Meu caro, minha cara, começando mais o Elementar Show com essa dupla de peso e o Marcão Nascimento. Eu sou o DVD Castilho. E hoje, DVD, a dupla com. O hoje, Ricardo. realmente, uma dupla de peso. Com não muita é? elegância, uhum. meu Deus do céu. Que pro... um, um já é quase de casa. É verdade. Mas hoje, o programa é especialista. Pro... Passar sala de pau, as e Mauro Ramos. Que Obrigado. beleza! Muito gentil da parte de vocês. Ah, que ideia, eu Vou te né? falar, viu? Hoje programa para assistir de olhinho fechado, só ouvindo a é... voz do dói, é... né? Assim, parece um pouco estranho vindo você, DVD. É. Ficou um pouquinho, né? É. É. Ficou um pouco estranho, né? Mas tudo bem. Cada um, cada um aí. Não vejo problema, né? Acho que... Tá Sim. tudo bem, né, Niso? Tudo já ótimo. Tem... A gente já tem intimidade, né? Acho que tudo bem ele fechar o olhinho. Ah, ficar... pode fechar o olhinho. Ouvir, ele eu... já tem o olhinho meio fechado, ele já, já tem o olhinho meio cambeta, né? Tem. Aí você vira já. pra ele. <laughs> Quando ele fechar o olhinho, você manda nem tanto, nem <risos> tanto. <risos> que ele vai lembrar de uns negócios aí, vai ficar <laughs> todo mexido, ele, né? Mas muito obrigado pelo retorno. Imagina, prazer Niso. sempre. E seja muito bem-vindo. Muito obrigado muito por Muito obrigado, meu vocês são muito gentis. Ah, muito obrigado. Cara, é muito engraçado, porque assim, agora que a gente tá. Obviamente, não é você que tá caindo aí de paraquedas, hoje falaremos de dublagem, né? Toda esse, essa carreira de ambos, mas é muito bom que a gente ficou ouvindo a voz dos dois, a gente começou a fica assim. Isso. É. Caralho, cara, é, é, é muito da hora, velho. É muito da hora. <laughs> Estou voltando alguns anos. Cara, eu, eu assisti um filme nesse fim de semana com a voz do Mauro e eu falei, não acredito, vou conversar com. Vou conversar com o Gary Oldman. <laughs> É, tá mais pra Oldman que pra Gary, né? É. Tô então, mais pra Oldman mesmo. Ó, <laughs> oh, tem algumas coisas que a gente pergunta, o já passou por essa bateria. Que a gente Sim. pergunta para todo mundo que vem aqui. Sim. Você vai lá, né? Vai ter que colocar, ou num hotel, ou quando alguém pergunta. Ah, o que, que você faz? O que, que você se considera? Você coloca dublador? O que, que você coloca? Você coloca Eu ator... coloco a minha profissão, ator barra dublador. Uhum. Ator é a minha profissão, dublador é a minha função dentro da profissão. Bom demais. E, e o que que você não virou quando cresceu? Você queria ser ah, alguma coisa quando crescer que não. É, eu queria ser magro, mas infelizmente. Ah, não Eu deu te pra... entendo. Entende perfeitamente. <laughs> eu não entendo porque, ah, graças a Deus aqui. Você nunca já, teve isso. Você a... Esse... nunca mais almejou a isso, né? Não, agora que eu já estou magro. Porque a gordura tá aqui, ó. É. Eu é, boto eu assim, tô... quando eu preencho uma ficha, eu boto assim, artista, artista. barra mamador da Ruanê. <laughs> Hoje em dia é, isso, é isso, não é? Tem que ser. O amador é. da Lei Ronney, né? É. Lei Rouanei <laughs> com um Y no final, que fica bonito. <laughs> que maravilha. É, e tem outra. Você teve algum crush famoso na sua adolescência? Sua, seus hormônios começaram a fumegar, você teve um algum crush? Que. Não, não sou uma pessoa... Crush pra mim não é refrigerante, Exato, né? era isso então, O é mais famoso é esse, a era o laranja. Esse de laranja, laranja que uh -huh. você sacudia que o pozinho estava embaixo. É que esse negócio parece que a gente está falando do mesmo assunto já. Assim, <laughs> chame... <laughs> né? fica chacoalhando e tal. Mas assim, você <laughs> tinha alguma moça que você que, que lhe... mexia com os olhos? Que hormônios? eu me lembre, não. Que eu me lembre, não. Eu sempre fui um rapaz tímido, né? Porque em sendo gordo... Na infância e na adolescência, eu era sempre o melhor amigo das ah, moças que me, uhum. que isso me é interessavam. Isso. Em 2024, isso Entendeu? ainda acontece, infelizmente. É, então eu não, não tinha crush nenhum, não. Mauro, a, a gente está conversando há menos de cinco minutos, você já me despertou vários gatilhos. Aqui. Ah, desculpe. É, desculpe, eu não, não queria parecer que eu tô tentando dar tiro em você por causa dos gatilhos, mas, bicho. É isso, a minha cê, vida é essa. Você teve paixão de adolescente ou nisso? Ah, tive, né? Tive. Foi até um pouco até traumático. Porque hum. eu tinha um crush na Sônia Braga, né? Uhum. Ah, meu Deus, logo na Sônia? Ah, pois é. é. Aí eu descobri que ela tava namorando o meu pai. Isso foi foda. Ah, Deus. rapaz, olha só. Mas concorrer com teu pai... Isso que eu ia dizer. Ia ficar é difícil. de difícil. Até mil, é, é, é. ia ser difícil concorrer, né? Pelo amor de porra. Deus. É. Cara, Cara mas... isso, sim, isso é muita análise. Isso é muita é. análise. Isso, isso explica muita coisa, né? É, mas você descobriu ela chegando em casa ou você descobriu pela, pela, pelo jornal, pela TV? Não, assim? eu desconfiei pelo jornal. Jornal, teve o um dia que eu cheguei, ela tava lá, sentiu um clima assim. Uhum. Ela tava lá de cabelo molhado na tua casa. Vou Aliás, uma... pesquisem aí Sônia Braga, vocês vão entender o que eu tô falando. Eu não fazia ideia que o teu pai namorou com a Sônia Braga. Sim? Uhum. Com quem que o pai dele Exatamente. não namorou? <laughs> É, Pelo a, amor o negócio, de Deus. Parece que o negócio de ser engraçado é bom, né? É. Tem, tem gente que sabe usar isso. Rio, é. cara, era, era o, era o, antigamente era assim: a garota riu, opa, ganhei. Entendeu? Era Então ele era mestre de fazer isso, né? Ele chegava lá, passava uma lábia, a mulher. Pronto, três vizinho caixa. Cinco <laughs> filhos e tal. Não, e é um homem múltiplo, não é? Sim. Você, você, você namora o Chico Anil, você quis versão É uma versão personalizada pra cada uma, né? E, e o papo ali tinha que ser bom, né? Porque o velho era feio, né? Era. É Mas Eu, bonito, ele não tinha nada. Era. A condição, Eu não ensinei é. né? Porque não ele, tinha ser... ele tinha uma coisa que antigamente a gente falava que era borogodó. Aham. Sim. Entendeu? O Zé Trindade é que falava isso. Que ele, o camarada podia ser feio, mas se ele tivesse borogodó, é, meu, se ele filho, tivesse borogodó, é. é. ele ganhava. É. E era o, o Chico tinha esse borogodó. É impressionante. É, impressionante. De, deitou vários corpos ali, não é? A mulherada ficava doida com o Chico Anís. É, ficava. Que? Ficava. E para ver se na braga não, abrigo, eu não ir longe não, tá? Ver é? ver aquele aquários. Meu pai do céu. É, era, ali ela tava tá maravilhosa. É. ali Ali eu ia com tranquilidade, uhum. criava todos os filhos adultos que ela tem ali. Imagina isso em 70 e pouco, ela é. fazendo Gabriela, lembra? Não é. É, Dona Flor, na época de Dona é. Flor. Meu, Meu Deus, Deus do céu. céu. Ela fez Aquarius, ela já tava com mais de 60 já. Sim, sim. sim. Maravilhosa. 65, 66, por aí. Lindo. É um mulherão, um mulherão Deus mesmo. Deus. Pulê, tava muito bem de crush viu? O, o, Aham. o, o que? É parabéns! Que adolescência, ó. bem vinda. Viu? É, mas guardando as proporções, tem aí hoje em dia. Não tem. tem Você na Sonia Braga e o Maurão chacoalhando crunch. <laughs> Era o que me restava fazer. É, mas olha chacoalhei só, na laranja, né? Eu, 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 eu chacoalhei também, né? Porque chacoalhei eu, eu tinha o quê? 9 anos de idade, eu tinha foi, qual a chance filho. que eu teria com a Sônia Braga, né? Nenhuma. Né? É. Ô Mauro, você você se tornou ator por causa da sua timidez também ou não? Não. Ah. Eu me tornei ator porque eu já era ator. Eu já nasci ator. Você já nasce é, é um ator nato. Entendeu? Eu me lembro que a vida me foi me levando para ser ator sem eu sentir. E uma das coisas que eu mais gostava de fazer quando era garoto era ficar fazendo teatrinho de boneco na janela do meu quarto para o pessoal da vizinhança. E pagava cinco centavos de cruzeiro novo para assistir o negócio. E eu fazia na hora e tal, e lia para o pessoal que não sabia ler, é, revista em quadrinho, livro infantil, fazendo as vozes. E eu não tinha a menor ideia de que eu ia ser ator e acabei sendo ator por causa disso. Entendeu? Agora me ajudou muito na timidez, uhum. realmente me ajudou. Quando eu comecei a fazer teatro, bicho. Mas o que timidez ajudou a pegar um pessoal também, né, Mauro? Porque Sim. O teatro ele Sim. vem, ele vem ajudando, né? Ele Sim, vem, ao longo dos anos vem abrindo ele, caminhos, ele o né? é. ele ajuda o ser humano a, a superar <laughs> determinados uhum. a, obstáculos. Muitas coisas, não é? é? Por isso que eu recomendo sempre. Ah, não, não precisa. Você não quer ser ator profissional, ok? Mas faça teatro, libera, uhum. entendeu? É muito bom. E de que forma a dublagem entrou na... na... Você era ator, estava atuando e... É, eu já era ator há 10 anos é. quando eu entrei na dublagem. Como é que surgiu a oportunidade de ir para dublagem? Foi no rádio. Eu fazia rádio na Super Rádio Tupila no Rio de Janeiro. E aí uma das colegas, ela, ela simplesmente chamou uma pessoa que foi o responsável por me colocar dentro da dublagem. Que foi o Mário Monjardim Filho, que é a uhum. voz do Pernalonga e a voz antiga do Salsicha. Do, do Salsicha, E ele, então, como o Niso também e outros profissionais, ele foi padrinho de muita gente na dublagem. E eu fui um dos abençoados por isso. E estou na dublagem até hoje, desde o dia 15 de março de 1989. Ô Nilson, você, você também teve um padrinho na dublagem? Foi o Mom Jardim, mesmo. É. O mesmo padrinho foi. Um, foi. Um é. Foi o Mom E minha grande influência. Exato. Mon Jardim é aquele cara que ele era chamado de Aderci Gonçalves da dublagem. É, exatamente. Né? Ele gravava, errava, voltava, ele nunca fazia igual. É. Toda é. vez que ele. Cada vez que ele fazia Cada é, vez que vez... fazia diferente. E quando ele fazia o Jerry Lewis, ele pegava o mote, como ele ah. dizia. Ele pegava o mote do que o cara ia falar e inventava tudo na hora. Então, você que estava ali do lado gravando com ele, já entrava vendido no lance uhum. e começava a rir, porque o cara... Espera aí, não era nada disso que estava ali. Ele fazia com um brilhantismo absurdo. Nossa, mãe do céu. Eu sou muito fã dele. Ele é demais. E que pessoa, né? Poxa, nossa senhora. Queridão. É o, o... Ele tratava a gente como se fosse filho. Entendeu? E os filhos dele chegavam pra gente e dizia pô, meu pai fala mais com você do que comigo. Uhum. <laughs> no dia que eu conheci o Mon Jardim, foi o dia que eu conheci ele. Eu era peru de dublagem no Herbert Richards, né? Ficava rodando lá, fazendo teste. O hum. que é peru de dublagem? Ficava piruando. É, piruando. É, é, Ficava piruando. Entrava no é, estúdio, fazia um teste aqui, fazia é. outro teste ali, né? É. Até que me falaram: Cara, você fica fazendo teste com esses caras, eles não vão te arrumar nada. E olha que tinha gente que era contratada do programa do meu pai como ator. Teoricamente, seria assim uma obrigação, é, vamos uh -huh. dizer assim. Moral, pelo menos. De, de né? Nada, fazer aquelas coisas pro forma. Aí conheci o Monja. Ele falou: Você quer fazer dublagem, cara? Eu falei: Quero, mas pô, você já faz televisão. Mas eu quero fazer dublagem, pô. Aí eu fiz um teste com ele. Eu era bem ruizinho no início, viu? Eu também. Todo mundo. Mas tem gente que já, já mostra uma. uma... Nã? uma desenvoltura é gente. já mostra uma sim e aí ele me pegou, ficou olhando para frente assim me pegou pelo braço falou vem cá pegou pela mão me levou lá numa sala chegou para uma secretária falou seu Weber está aí eu falei Herbert. Tantan Qual oh, <laughs> Falei, existe? Eu achava que o Herbert era só... é, é, é era só é? brasileira. É, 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 é. Não, falei, existe a pessoa Exato, Herbert. Ah, existiu? Ele existiu, Não existe. era um nome fantasia. É, eu achava empresa. que era o nome da empresa, é, juro, é. cara. Falou, caraca, o, nome, <laughs> o cara tem o nome da empresa? É. Não é? É. Olha que coincidência, coincidência. o cara veio trabalhar no, no lugar que tem o mesmo nome que ele. Que coisa louca! Aí eu abri é. a porta, é. um alemão enorme, com aquele olhar frio, parecia um leão empalhado, né? O Herbert né? E. <laughs> e, aí o Monja falou: Olha, aqui o seu Everson acabou de fazer um teste comigo aqui e ele gente tá precisando de voz jovem aqui. E o Everson falou: Você tem experiência? Eu falei: Não tenho, tenho não tinha experiência nenhuma. É, mas... Tinha feito um horário na telecine que foi um desastre. Não sei como me chamaram a segunda vez. Foi com o Gonçalo? Foi, não, foi com o Ogala. O Oga... ah, é, o Ogalo, meu Deus Henrique do céu, foi, foi ruim demais, cara. Uhum. Não, não, tem experiência, sim, tem. Uhum. Aí ele falou: Monja, leva ele lá no DP. Eu falei: Não tô acreditando nisso. Departamento pessoal, né? É. Contratou na hora! Com... É. Na hora! Aí o monstro assim. falou: vai lá, assina o que você tiver que assinar lá, passa aqui no estúdio, eu quero falar contigo. Beleza. A se preencher lá tudo, fiquei de voltar no dia seguinte pra levar os documentos. O monja falou: Como é que você tá a quinta-feira? Eu falei: Pra quê? Você uh -huh. já vai fazer é que bom, o já tá contratado, uh -huh. porra. Uh -huh. não, é, tem que é, trabalhar, é. vai. É. Então foi o monja. O cara que me. Eu aquele gato do, da agenda, né? Fala assim: Não, não sei como é que eu vou. Eu não, tem né? que ver minha agenda, é. Vou, ver, é. vou pedir pro meu escritório entrar é. em contato contigo. É. é. de show. É. E aí, olha só: O monja me, lev... me botou na Hermes. o primeira dublagem que eu fiz foi com ele. Também. Depois, o primeiro fixo. De série que eu peguei foi com ele. Bom, aí já não foi mais. E o primeiro convidado, convidado é aquele, aquele ator que entra convidado num, num determinado episódio, uh -huh. sabe? E o primeiro convidado que eu fiz, tudo a primeira vez foi com ele. Ele foi um. Eu anjo perdi a guarda. virgindade com ele quatro vezes. <risos> <risos> Ia ser muito bom se você falasse que foram cinco. <laughs> eu não posso, eu particularmente não posso falar. Reclamar de ninguém, porque todo mundo lá na Herbert me deu muita oportunidade. Não, e depois, logicamente, quando eu fiquei um pouquinho melhor, né? É. Que eu fui né, aprendendo. Aí eu posso dizer que eu trabalhei com todo mundo, não tinha esse papo de ah, fulano me escala, não tinha. Uhum. Não, mas Sempre foi tem isso. uns que, né? É, sim, né? demoram mais um pouco para te o é, Ou te, te faz dar coisas melhores. Não, né? te é, eu sou muito grato, por exemplo, ao Francisco José. Chico José me chamou para o primeiro fixo de desenho animado. Uhum. desenho que passava na Xuxa chamado COPS, COPS, uhum. sim. E o e o Márcio Simões, ele tava fazendo um fixo e aí teve que passar para outro, porque o colega, não me lembro quem era, teve que sair, e tal, tava fazendo teatro, aquela coisa toda. E aí ele me botou no lugar do, do Márcio no personagem do Márcio. E eu fiquei assustadíssimo, né? Mas. Lógico. Agora, só para encerrar a história do Bom Jardim, já está meio chato esse, esse <laughs> papo. De forma alguma. É, é, ele né? me escalou uma vez aquela série, Os Caminhos da Liberdade, lembra? Sim, lembro. Que era feita em vídeo, era uhum. sobre a Segunda Guerra? Uhum. Ela era toda feita em vídeo, né? Lembra. E, cara, foi um personagem assim, difícil, que eu errei muito assim, sabe? Errei muito, e o Monjasinho ele estava sempre adiantado na escala dele, né? É, sempre. Né? E, eu, e eu atrasei a escala dele todo e tava do lado do Marcos Miranda, que não era uma das pessoas mais agradáveis, <laughs> né? A, excelente, a noite. Excelente, não, maravilhoso. Profissional, mas, é mais Mas uma, uma não, pessoa era, difícil. Não, era boa gente, boa gente, mas ele ele não era uma pessoa muito agradável. E, é. e, e aí, cara, eu fiquei, né? Porra, saí de lá muito chateado, né? Quando eu cheguei em casa que eu liguei a secretária, a oh, história antiga, tá? Secretária, oh, secretária eletrônica. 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 Né? Quando eu liguei a secretária eletrônica, veio monja. Meu filho, eu vi que você ficou muito chateado quando você saiu daqui. E eu não quero que você fique assim, rapaz. Você fez o que você podia fazer de melhor. Você está começando e, e, e o que importa é o resultado final. O resultado final ficou ótimo. Você deu um pouquinho de trabalho, deu. Mas <laughs> acontece, era um negócio difícil. Então não fique chateado. Qual Qualquer um outro tinha me dado seis meses de geladeira ali. É verdade. Cara, mas que pessoa, é né? Ele era Tô te fantástico. falando, cara. Ele que pessoa, né? Que pessoa. Quando eu cheguei em casa, ele... Cara, me esperava, eu acabei isso, de sair, cara. ele provavelmente pegou o telefone e ligou ele dali. Ele fazia isso com todo mundo. é surreal isso, cara. E é, isso é... Ele deve ter, ido na... deve ter ido naquele orelhão que tinha ali em frente, lembra? É, lembro. Né, é, pô? É, é. pô, pior, gastou ficha com você. Gastou é, uma ficha é, comigo, amor. pô. É. Isso é prova então, de amor, pô. É prova de amor, que é isso, Calme. É, calme. Ele qual, era uma pessoa fantástica. Exatamente. Qual foi o, o primeiro personagem de vocês que vocês realmente é, saíram da dublagem e falaram: pô, agora vai dar para falar para pra galera que. Pô, Fulano, Hoje sou foi eu foda, que dupla. É. Eu Esse daí, eu que dublo. Qual foi o primeiro destaque, assim, na dublagem de vocês? O meu foi o. Pumba. Foi o Gops, não. Ou não. O primeiro que eu posso dizer que é. eu fui. Ninguém lembra de eu fazendo o ah. Mas todo mundo lembra de eu fazendo Pumba, do o Rei Pumba Leão. Pumba foi, foi o primeiro que. Foi o primeiro em te... que eu passei de teste para Disney. Eu ouço ah. você, eu ouço Pumba. É. E aí, bicho? É. Eu, até, eu até disputei o papel ah. com um outro, né, outro dublador sensacional, o Silvio Navas, que também era como. Né? O Marcos Miranda, ele era uma Pior, pessoa né? difícil, né? É, eu estou sendo gentil. E aí, <laughs> ele não tá aqui para se defender, né? É, exato. É meio que covardia. Mas ele ficou revoltadíssimo, porque eu tinha o quê? Quatro anos de dublagem. E o Silvio era um fominha do cacete. É, ele queria, ele queria tudo, tudo. Ele queria tudo. Tinha um desenho antigo. Barba Papa. Ele fazia todos, né? Fazia todos. Os fazia personagens, todos, né? os Barba Papas é. masculinos, Essa era é ele. A família Barba Papa. Cara, é. eu lembro do Barba Papa, era umas formas coloridas. É, é. eles pareciam Bem, uma, pareci uma Maria soltar. Mole. Lembra era que isso. aquele doce Maria Nossa, Mole? Que era uma é. coisa comprida assim? De... Cara, eu lembro disso. Mas é. foi, Pra mim foi o Pumba. É. E até hoje, né? E até hoje é uma voz que é. As... O Drummond, um dia, ah. quando me viu, né, no. no... Na antissala, né? Na sala de espera da Delarte, no Rio de Janeiro, o pessoal falando, a criançada falando assim, ah, canta aí o racuna Matata, canta o racuna Matata. E aí, quando o pessoal subiu, aí ele, ficamos só eu e ele e ele. Ah, meu filho, o Pumba é o seu Scooby-Doo. Vai ficar cantando essa merda até morrer. Isso é maravilhoso. No... Mauro, eu eu vi... falei, é verdade. Mauro, as pessoas pedem muito ainda para você cantar o Hakuna Matata? Muito. Uma vez, ah. eu, eu e minha mulher fomos a três aniversários no mesmo dia, num domingo. E eu tive que cantar Hakuna Matata nos três <laughs> De graça. De, De graça. graça. De graça. Porque já come... não é só criança. Não, não o povo é já é um... É, te incomoda viu? cantar, deixa eu só riscar o um negócio. <risos> <risos> não pede não, Marcal. Não pede não, não Marcal. Não, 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 não vou, não. eu, não, vou, eu não, vou. Não pede não. Vou não me eu vim Eu achei, achei até ideia idiota para bater aqui. tudo bem, tudo bem. <laughs> É que a gente tentou a bebida pra ele soltar. Exato, não, não, não. Não, não, não. Cara, que loucura é isso. Filho? É, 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 é. Então, Logo no começo ali, o negócio já. Do, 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 por quatro aninhos ali, é pouco tempo para pensar, é, né? E eu passei a ser diretor com cinco para seis anos. Que foi na, na VTI do Berbara. Que me com odiava isso? tremendamente porque ah. eu chamava ele de Berbara quando todo mundo chamava ele de, de doutor. Doutor ah. Vitor, doutor Vitor, o doutor Vitor. Cara, eu... não era nem enfermeiro, Cara, bicho. É, é de porra! Não, não. era? Exatamente. Eu, hein? Porra. <laughs> e você, qual que foi o seu primeiro. Foi o Caverna do Dragão. Foi o, foi o primeiro teste que eu fiz grande que eu ganhei. O primeiro personagem de destaque assim. É, que... grande, é. foi o primeiro Até teste. Até hoje. Foi o primeiro teste que eu E, e é interessante porque a gente não, não tem ideia da dimensão. No, no caso é. do, do Pumba, você sabia que você estava tá fazendo uma grande obra. Sim. Você sabia? Né? É, é Disney, Disney né? já. É. Um tem longa uma pra Disney, Disney. E você vê a uma magnitude daquele filme. Foi é o primeiro Caramba, filme que eu vi na minha vida, cara. Meu filme na minha vida em cinema. Que não foi uma porra é, dessa, tá cara. Vendo? Não é, você tá vendo? Um burro vendo, velho desse, ah, cara. Isso é uma merda. Mas eu já vi com 20 anos já. Eu, eu vi, vi muito jovem, vi com um ano de idade, Mas era. Foi uma coisa de projeção que até hoje o pessoal lembra, né? Sim, sim. Não, a gente não tinha ideia, né? Não. Como isso acontece demais com dublagem, né? É. Você faz aquele trabalho ali, né? É mais um, né? Aí eu imagino que deva ser mais ou menos aquele. Tem coisa que você fala, isso vai arrebentar, isso vai estourar. Exatamente. E não dá e nada. Não dá, não. Uh -huh. E tem coisa que se fala, essa é só mais uma é. e Exato. É. é, um... é. É, e vira verdade. uma coisa icônica que você não tem ideia. Eu nunca imaginei que eu ia estar falando isso aqui hoje, em 2024. Uh -huh. Isso é o Caverna do Dragão. É, valida é. pra gente. É, foram poucos episódios mesmo. Não tem o último episódio. Não, não tem. É, não, é? Não. Não Mas falam que são super pouquinhos. que São eles poucos. Acho que são 16. É uma coisa é assim. Isso é isso mesmo, então? É, é, é. É. São poucos episódios. É. Lamento. Lamento. Profundamente. É. Mas... Queria é muito achar mais, porque, meu Deus. Não tem final. Não, não tem um final. É. Fica... Na sua imaginação. E é. não então, sua... ninguém, é né? né? ninguém sabe porquê, né? é Ninguém sabe quê, né? E assim, isso então. é uma das coisas que mais faz as pessoas lembrarem. É bem série. possível. É. Isso então, é uma pergunta recorrente. É, ficam procurando. Onde é que foi o final? Como foi? O que, que aconteceu? Eles, Eles não... morreram mesmo? Estavam é. no inferno? Você viu que estão querendo fazer o live action? Estão brincando de falar disso faz um tempinho. Já, Cara, acho né? que o problema do live action é que o Caverna do Dragão não foi um grande sucesso mundial. Não. Foi no Brasil. Ele fez né? sucesso aqui no Japão. Então não justifica é. os americanos fazendo um live action. É porque? como o Perdido no Espaço. E o terceiro. O Perdido no Espaço também não foi sucesso mundial. Eu achei que. Ele o foi no sucesso no era... o primeiro e o segundo ah. nos Estados Unidos. Mas ele fazia mais sucesso aqui no Japão. Uh -huh. Como o National Kid também fazia muito sucesso no Japão e no Brasil. Entendeu? Nossa, então, minha mãe me como... as é viciadas do Nacional Kid. Tá tá nacional oh, é. O primeiro, o primeiro super-herói que voava aerodinamicamente, né? Porque ele voava de braços abertos como um avião. Os outros não, os outros iam assim. Era o Nacional Kido, que o, os vilões dele eram os, os incas, incas venusianos. Exatamente. E... Maravilhoso, né? São Ou incas, os seres abissais. É. Os seres abissais também, ah. que eram os com o selacanto. Então, era, foi uma coisa da minha infância mesmo. E tinha muito desenho japonês naquela época. Tinha. eu, de, eu lembrando. E cara, desenho japonês no Brasil sempre fez sucesso. É. Hum. Nem se coisa... pensava em chamar de anime. É, exatamente. Era desenho japonês. E é. desenho é. Speed Racer, é. né? É. E depois Super Dinamo, lembra? Nossa. Eu, eu não fui, não fiz a redublagem, participei da redublagem do Speed Racer. Foi emocionante para mim. Eu fiz e você um... vê hoje, você divertido. fala, como é que, que eu animal. gostava daquilo, né? É, pô! <laughs> meu Deus do céu! Aí depois fizeram live action, me chamaram para fazer também. Eu falei, meu Deus, Speed Racer, me acompanha. Cara, mas essa, acho que é uma regra da vida, é você coisa que gostava de eu quando era moleque, não reassiste eu fui ver giraia é. de novo foi uma tristeza <laughs> tão grande. A giraia a é, meu deus acaba, é porque cara, eu já era adulto o, quando o quando o cara aparecia botando papel alumínio no braço é, e eu ficava assim nossa linha giraia ele está se montando para guerra Uns <laughs> pedacinhos de alumínio velho puxa a espada olímpica muito tosco muito spa, tosco espadinha de loja de 99 Vai pro inferno não eu Claro da... claras restrições orçamentárias dvd não, da minha não época tiam. da minha época era o Spectrum man Man, né? é. e aí eu amava o as a cenas na... é que fazia a abertura, não as cenas na cidade, as malhas na cidade, não que... e ele tinha que virar gigante, por causa da miniatura da cidade era toda não. em miniatura, exatamente. né? É, exatamente, para justificar Mas, maquete. ser maquete, por causa, por causa das né? maquete. E claro. aí ele dava porrada na maquete, o prédio era oco, é, é que nem o, <laughs> é que nem o Godzilla, Godzilla <laughs> É a mesma coisa, uh -huh. também a mesma coisa Tóquio, é. meu Deus do céu como ela como foi destruída como dizimaram né? Toque é, eles Olha... reconstruíram muito rápido tinha é, uma tecnologia é por isso, é por isso que, que são bons hoje em dia Toque reconstrói Godzilla... qualquer coisa Godzilla reconstruiu inclusive de um episódio para né? é, o outro era é. o mesmo prédio é. <laughs> era do... o mesmo prédio que estava destruído não você viu Godzilla tio, você viu o zíper atrás né é. Não. É. exatamente ah. não é impressionante o único que eu vi quando era garoto e que eu achava fantástico, fenomenal, que depois que eu revia, já adulto, já era pai com filho e tudo mais, foi o Batman, de 1966. E aí eu me com apaixonei... Adam com Adam West. É, o eu Batman me apaixonei da... porque era uma comédia. É. Não, a gente via a sério. A gente é. via assim. Ah, sério. Mas como a gente via assim, caralho, que como comédia eu tô... maravilhosa. É, é realmente. Todo, que é muito todo mundo queria ser vilão daquela porra. Todo mundo é. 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 Não, e os enquadramentos, e as cores. Não, não é. e as é. onomatopeias. Ah, não, é, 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 isso é, é, é maravilhoso. Usando a revista é. e quadrinho, né? É, é, isso era incrível. Eu fui um cara que colecionei muito quadrinho. Aham, uh -huh, eu na, também. Nos anos 60 e 70, nossa senhora, eu deixava de lanchar pra juntar pra dinheiro. Pra comprar hoje. que você gostava? Homem-Aranha da Marvel e Hulk, Incrível Hulk, que eram da, da Ebal no início. Nossa, Ebal, e depois, cara! É, e gostava também do Spirit. Spirit Will, Will Eisner. Do né? Will Eisner. Essa é. foi uma paixão que, quando pegou fogo lá, as minhas coisas na casa da minha mãe, meu Deus do céu! Nossa, você perdeu. perdeu perdi tudo que eu tinha uhum. colecionado. Mas siga em frente. É isso. Agora, o, que, o, que, o que continua bom hoje também é Johnny Quest, né? Ah, Johnny Quest eu tenho. Me deram a caixa! Me deram a caixa com todos os episódios! É uma, uma coisa linda. Todo ano eu vejo todos os episódios. E com a dublagem. E eu nunca tinha visto a, a dublagem é, dos Estados Unidos, a americana. E aí, nesse. DVDs a gente vê, né? Cara, como eles eram ruins. Cara, o uhum. Tim, Ma sabe uhum. o Tim Matheson? Tim Sim. Matheson é o Johnny Quest, cara. Olha só quem diria, hein? Uhum. E aqui no Brasil, o Denis Carvalho fazia o Roger Race é, Bannon. Roger Race Bannon. A Mauri, quando eu quando a Mauri eu entrei fazia na Herbert, o Dr. Questia. A Mauri era diretor da Ebert Richard. Dr. E eu ficava assim, meu Deus, Dr. Benton Quest, olha só. Dr. Benton <laughs> cara, é foda. Foda mesmo. Foda. A gente tava falando, antes de começar, é, do lance de reconhecerem a voz de vocês. O Niso já é um cara muito. Tem toda a história na TV, na escolinha, tudo é uhum. mais reconhecido pela, pela imagem. Mas você, Mauro, você começa a falar com a gente, a gente ouve a sua voz e identifica vários personagens. É, o que eu acho curioso é que não é um personagem, uhum. são vários. São Exato. As pessoas se lembram, até ouvindo a minha voz, de personagens dos mais variados, uhum. que são os personagens que elas gostam. É, e cada entendeu? frase que você fala, às vezes eu lembro de um. É, <laughs> né, é exatamente. Isso é muito louco. Exatamente. Cara. Como é que é esse negócio? Já, já cantou muito Rakun na Matata em Uber? Ou, ou não, não no, em Uber não, graças a Deus. Mas dei muito autógrafo ah. e fiz muita, muita foto, tirando fotos, né? Fazer selfie, é, Fazendo fazer selfie. Fazendo selfie ou... e tal. Ou um negócio que deve ser infernal para vocês é mando um áudio para quem você não conhece é eu... isso aí aí eu já aí eu deve já explico às um negócio... pessoas ah. que eu não posso dar de graça aquilo que me sustenta uh -huh. então eu, a gente assina contrato e nesse contrato reza que a gente só pode fazer publicamente os personagens com a aquiescência do, do uh -huh. da distribuidora essa, essa é uma justificativa que a gente encontra, né? que na verdade isso não é tão verdade, né? Sim, mas é uma forma. Não estraga o encanto, não É uma não forma, que tem... é uma forma <laughs> elegante que a gente tem que, que ele chegar e dizer: de porra, dele, eu não. cobro pra fazer é, isso, cara. Ele, porra! Me respeita, cara. É, Teve um, teve um respeita dia que eu, bate, bate, eu bati boca com um moleque na internet, que ele veio falar, eu cheguei elegantemente e falei: cara, olha só, a gente não grava áudio, porque Falei isso, né? cara você é um mercenário meu Aí. Deus que beleza e eu me prestei a continuar batendo boca com não, essa pessoa não é... eu não perco tempo com me isso me mais. pegou num dia que eu tava meio meio hum. quente é, ou é? virado né é, exatamente é bom pra você gastar com alguém assim: ah é eu joguei tudo ali joguei tudo ali sabe foi bom que eu bloqueei, depois fiz serviço completo. né? Bloqueia, você desbloqueia, xinga e bloqueia de novo. É, é bom? É, <laughs> é um tesão, Não, tem cara. uma coisa que eu adoro fazer. É um tesão. Tem uma coisa que eu adoro fazer. Eu respondo e fico esperando quando vejo a gente está digitando. digitando bloqueia. Digitando ah. o bloqueio. Bom. Ah, isso é. é, é, interessante. Interessante. é que isso. Acho aqui. Se a pessoa está com ódio dela, ela tá gravando o áudio. Dá uma ligada pelo WhatsApp que você cancela o áudio da pessoa. <laughs> não deixa gravar um minuto e você liga. Cancela o áudio. Assim, ó, vai tomar no seu cu e bloqueia. <laughs> é <lindo. risos> e é bom que no, no, no caso do Instagram, a pessoa só vai notar que tá bloqueada depois que ela digitou. É, exatamente. Então ela fez aquele textão e voltou e editou, com toda aquela, né, aquele requinte de. de, de né, crueldade. De crueldade. Muita na hora beleza. que ele dá o send de fulano, você não pode. É. Mensagem, ah, tan, tan, tan. isso é rogástico Aí você espera meia hora, você volta e desbloqueia você e vai-te a merda de novo. E por é por, por novo? isso que todas as vezes é que isso. me chamam, eu, eu falo para as pessoas: Pô, pelo amor de Deus, a questão não é essa, a questão é que a gente ganha dinheiro com isso. É dinheiro disso, sustenta, cara. É, a gente paga conta com isso, a gente sustenta a família com isso, paga escola, aluguel, condomínio. Bom, então não pode fazer de graça a única coisa que a gente tem para vender, uhum. né? Então, pô. Não, e fala de o Deus. seguinte, cara, não é um, né? Que a gente pede é uma coisa quase diária, né? É. Todo é dia, isso que eu imagino. Né? Todo então, então, se você for abrir mão, só, cara, daqui a pouco você. Deixa eu ter... só risco essa aqui de eu novo. novo. É, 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 se é, você é. tem que tirar não, um dia, calma, um é, tempo do seu dia, não. pra ficar não não. Pedindo, não mandando não áudio pra. Amor, pra... Eu não vou pedir nem do, Não nem... pede, nem... não Não, pede, não. não. pomba nem do presto. Não, eu sugiro que você já realmente já... não peça. Pro seu bem. Não peça, não peça. A parte boa é que eu vou falar com vocês depois do WhatsApp, o pessoal vai ficar assim. Legal. Só não peça personagem, mas né? Não é? Qual, qual que é a sua. Você falou que é a Precio. O preço foi o grande, o primeiro. O primeiro, né? Não é? Mas qual que é o seu carro-chefe, assim, o que as pessoas realmente comentam? Bom, o Ferris Bueller, com certeza, né? É, sim. Isso é maravilhoso. E Ferris Bueller, e tem aqueles namorados de aluguel, tudo aquela sessão da tarde, né? Uhum. Namorado de aluguel. As branquelas. E, as, as branquelas mais recentes, né? Uhum. É, Quer dizer, mais recente. É, é. é mais recente. Com é. agora a pouco. em tipo, é. relação à é. tá idade tá do universo. Né? É. É. <laughs> Mas sim, é. aí tem namorada de aluguel, tem. Mas as branquelas. Primeira é um caso... transa de Jonathan. As branquelas é um caso à parte do. do... O cara salvou o filme, Mauro. Ele... É, isso aí Eu, não. É. Dupla... não no... As branquelas o Mauro fez também. Eu fiz também. É, você, fez, é... você fez quem? Ele fazia não... o, o, o patrão, né o policial ah, lá, o, é, chef é, o deles, chefe dele. O chefe dos dois policiais. É. E. Realmente é um caso que já agregou muito a dublagem, né? É. Bom, onde. Não, em qualquer matéria que você vai pesquisar de dublagens que salvaram as branquelas. Não, lá... e, é, e é outro caso, então, quando é que vai ter as branquelas duas? Não vai não ter, vai, porque vai ter, lá. porque lá, lá não fez isso. Lá foi certo. mais um filme. Uhum. É. E aqui foi muito por causa da dublagem, né? Exatamente. E isso é um, isso é um, um caso, assim, porque o filme é trash, né? É. Inclusive eu achei engraçado, achei engraçado, de vez em quando tem okay. gente que fala assim, nossa, as branquelas é o meu filme preferido. Eu falei, caralho, o meu é Cidadão Kane, velho. Porra. <laughs> porra. porra! Que puta vida triste! Não meu é, é cantando não. na chuva, cara! É, porra. Cara, mas vou te meu, falar. É. Meus sete samurais, É. Porra. Mas dos filmes de comédia moderno que a gente tem, aí tirando o Monty Python, mas cabeçudinho, hum. cara, é um dos melhores que a gente tem de comédia, a, o dublado. Eu nem nem. É comédia quinta série, é. eu considero é, isso. É, comédia é, trash, é, é o é, humor. Aquele besteirãozinho tá gostoso. Completamente inverossímil, uma coisa absurda é, não, que as pessoas. Não tinha, não tinha nada a ver a, as meninas com os dois policiais vestidos de menino. Não, nada e aquelas, e outra aquelas coisa. antagonistas lá eram a, amigas delas. as amigas é, que andava com é, elas o tempo não, todo, não, Holly, Acham eu... que elas. É, <laughs> caramba, não, pelo é. amor de Deus. <laughs> É, realmente é maravilhoso, mas assim, cara. Você é... se lembra de outro caso assim, clássico da dublagem? Que a dublagem salvou o filme? A ah, cara, ah. por exemplo, olha, não vou dizer ah. que salvou, a, a série Magnum hum. que tinha o... Sim. era uma série muito boa. Era. Mas a dublada era melhor. O Milani, que era o, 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 um... o Pedra o 90 da escolinha, né? É. O seu Pedro Pedreira, né? Ele é. dava um molho brasileiro muito Cara, bom na Tinha uma, uma coisa ali que ficava o Darcy também fazendo o Higgins, Exato, né? Thomas a voz Magnum, dele né? era uma coisa britânica. Thomas Magnum, aquela que é. ficava melhor que o original. Exatamente. Embora o original fosse muito bom também. Fosse bom. Né? É, mas é um salvava. Porque fez sucesso, mas não fez tanto. É. Casal 20, 20 também, né? Era. Casal 20. É. E o próprio o... Chaves falam muito, né? Também. É outro né? que o, a dublagem outro... fez toda é. a diferença. Né? Né? Aliás, eles são muito gratos aos dubladores por causa do é. sucesso aqui no Brasil, por causa disso. Uhum. Porque a dublagem e a adaptação da dublagem uhum. foi excelente. E eles tá colocaram atravessando... dentro do país, né? Colocaram Exato, está dentro... atravessando os anos. Eles colocaram todas as informações dentro do país e foi e começou a. Hoje a em rodar. dia a gente já não pode fazer. Porque as distribuidoras. Não permitem que a gente é, faça adaptações dessa natureza, por causa de determinados abusos de determinados colegas. Que foram feitos e aí. E aí é... o pessoal não quer mais. Ô oh, meu Deus, conta essa fofoca direito. Mas, não falar. é isso, é são resoluções <laughs> ah. que eles vão tomando ao longo do tempo. Mas foi baseado não. em algum caso em específico do tipo? Não, não. Fizeram isso e. Vários. Pô... Ah. São vários. Várias coisas que eles não concordaram. Então, fazer o quê? Né, tenho, eu posso dar um exemplo do naquela agora já é um canal mas antigamente era uma sessão na Cartoon Network que era o Adult Swim uhum. e a gente fazia um desenho chamado Aquatim que era uma coisa de louco né coisa de maluco era um copo gigantesco de milkshake que hum. falava um, um pacote de McDonald's de batata frita que falava e uma almôndega que falava. Moravam numa casa e eu fazia o humano que era o dono da casa a quem eles pagavam aluguel. Era um cara <laughs> escroto para cacete. Aliás, foi o único cosplay que eu fiz na minha vida no negócio foi porque era uma camiseta branca dessas de alça, né? Regata, como fala Regata, aqui. Regata né? é. Era uma, uma calça de moletom azul, toda surrada, chinela havaiano, com um cordão. Cosplay e, fácil de fazer. É, e ele era careca aqui. Eu, eu passei a máquina aqui, porque eu já sou careca mesmo. Então tinha um pouquinho mais de cabelo. E foi um sucesso. Mas ali é, a gente passou das medidas, segundo o cliente. Porque a gente falava muito palavrão ali. Nós fomos durante anos a gente foi tolhido de falar o que tinha que ser falado é nesse ponto a dublagem evoluiu bastante né? evoluiu bastante antigamente é? a gente não podia, não podia falar coisas relacionadas à droga era contrabando que você falava era. Uhum. De, de que Na de verdade, que é, né? entendeu então expressões como é, nossa a gente não, não pode usar mais por causa do teu religioso do, do é, lance religioso religioso ah. entendeu então foram modificando eu, eu dou como exemplo sempre um desenho para o qual eu passei num teste, e que eu não lembro nem o título do desenho, era para Nickelodeon, em que era o filho do diabo. Tomava o lugar do pai e o pai ia tirar férias do inferno, que ele já não aguentava milhares de anos, e ele ia entrar em hibernação para descansar e deixava o único filho que ele tinha. E o cara tinha um puxa-saco lá no inferno que ficava o tempo todo. E o, tinha uma hora que ele dizia assim: é, chara para o cara, né? Porque ele humilhava o sujeito. E aí a Nickelodeon mandou de volta dizendo que era para botar quieto em ver, porque pra, era para criança e ia ficar muito agressivo o cala-boca. Eu um falei, peraí, um ah, tá inglês, é. cala a boca, por é que não pode em português? Exato. Aí eu falei assim, vem cá, eles repararam que o desenho. Se passa é, no inferno. É, hum. O filho do cramulhão, é. o filho do demônio, as, as crianças não podem dizer roubar. Como assim? Não? É, mas Tem é... um episódio em que eles ensinam que roubar é errado. Mas a gente não pode falar a palavra roubar. É, mas isso depende muito do cliente também, né? Porque hum. agora, por exemplo, agora, agora, há meses atrás, fazendo uma série sobre gangues, latinos contra negros, aquela coisa de tráfico e tal, e não podia falar idiota, porque o, o distribuidor não gosta da palavra idiota. Hum. E os caras, mais o quanto palavrão falava no original, né? Sim. Nossa, não podia. Então você tem que seguir o que o chefe, dono daquele produto Sim. quer. Né? É. Mas em geral abriu muito. Isso aí, nossa, antigamente era terrível, cara. Você não podia falar nada. Nada. Nossa, ficava careta, ficava aquela coisa, né? Nossa. Eu era nem muito, gosto de lembrar. Era porque era a primeira muito. vez que eu falei um palavrão na dublagem... Foi muito libertador. Nossa! Foi <laughs> salto parque na minha primeira vez. É, eu fiquei... Nossa, Car... era uma coisa muito estranha. Cê, sabe? Você vai pra casa cara. achando que fez algo errado. É, né? exatamente. Foi, sul muito sul, muito foi... É. Né? foi muito <laughs> transgressor. Foi é, muito bom, transgressor. Não muito que... transgressor. É, muito, é, assim. cara. Era uma coisa, sabe? Normal. Natural. É. Natural, é. natural, pô. E tem gente que reclama, não, porque a dublagem hoje tá muito chula. Eu falei, cara, a dublagem é uma imitação do original, cara. Exato. Uhum. Você tem que respeitar o que o original fala. Se falou palavrão lá, tem que falar aqui. Exato. Aí você vai reclamar lá com o dono do filme, que. Ó, mas... É uma obra. Tem, pô. tem que a respeitar tem que a, obra, a obra, cara. Cara, Entendeu? se a legenda já me dói às vezes. Que a legenda vem escrito muito amenizado, o cara mandando o cara uhum. pra quatro gerações de culpa. E não é culpa do, do da pessoa que tá fazendo É o cliente. É, é, e a é legenda é escrito vai se ferrar. Eu falei, oh, não, é? não é? É, não, ou então é. Ou então você vê o cara falando, chamando o outro de filho da puta. E a tradução é filho Maldito da mãe. Bastardo. É. Não, é maldito Bastardo. Mas Porque... Maldito bastardo era naquele tempo uhum. né, da gente. É, mas eu tô hoje falando em dia já época, é filho da puta de, mesmo, hoje se já... o cara liberar. Uhum. Entendeu? Senão é bota um desgraçado, é. entendeu? É. Mas, cara, a, foi libertador no dia que a gente falou. Foi, foi. Nossa, Nunca mais esqueço. Nossa Senhora, foi no adulto. Quando, quando o, o, o diretor, o Guilherme Briggs, na época, falou assim: oh, o cliente disse que é, pra, é adulto e pode falar palavrão. <laughs> meu Deus! Meu Deus. <risos> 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 Passa dois e meses aí, depois. Eu era. Eu, Marco Antônio fazendo almôndega, era Alexandre Moreno fazendo o, o copo o milk de milkshake milk shake. e era Marcelo Garcia fazendo o, o negócio de batata frita. Era um festival de palavrões, a ponto do cliente chegar e dizer, ó, oh, Tá demais, hein? Tá demais. É. A ponto Vamos de vocês um as normas de dublagem. Não, mas, não, mas, não, mas a gente tava livre! A gente, tava, Ai, livre. Era a era gente al... tava liberto, é. entende? É. Ao ponto de hoje em dia não poder mais falar era por euforia, Era euforria, cara. Então, a gente perdeu Maravilha. ali a linha, a, a linha mas uh -huh. por uma boa causa. O assim. cliente fala assim: então, gente, é o seguinte: é que a gente precisa ter alguma palavra que não seja palavrão. Né? É, não, tá dando, não tá dando coesão aqui. É difícil até entender a história. Né? Mas foi, foi muito bom. Até o Drummond fazendo uma múmia, falando palavrão. Drummond, falando Drummond não palavrão, falava palavrão na vida real, né? Não. Ele não falava? Não. Drummond, mas eu nunca mais esqueci. Ah. Assim tipo, conheci o Drummond há duas semanas, mais ou menos. Hum. Aí estávamos lá quando a gente gravava aquele quadro Bruce Kane do meu pai, Sim, lembra? Que... Primeiras coisas que eu fiz de dublagem no um quadro Muito do meu pai ali. que, era, que era, um, era, um herói de Hollywood que ele era dublado. Foi ali que eu uhum. né, comecei a me infiltrar e tal. Aí tá o Drummond no telefone com a mulher. Glória, uh, fulano passou aí? Fez o orçamento? Cobrou quanto? Quanto? Papagaio? <laughs> Caralho, o cara fala papagaio? É, velho, cara. Esse é o Drummond, né? É, esse é o Drummond. Não, é capaz o cara ficar mais ofendido com assim. você nisso. Deve ser alguma coisa muito ruim. É. Você me chamar de papagaio em no momento. Um, um, um em algum lugar deve ser um. Você oferece o em algum lugar. Mauro, você é de uma época onde o dublador era reconhecido só pra, pela voz. É. Hoje a internet fez com que. É, Já tem uns 20 para 21 anos que isso aconteceu. Sabe que hoje em dia vocês são. É, as pessoas conhecem a imagem nem de vocês. Né? <laughs> é. é, realmente isso mudou muito. Mudou, mudou. muito, não é? é? Antigamente Esse, esses, a gente. Esses fica... cons, né? essas, esses comic cons, essas. Não. Essas conferências de anime no seu quê? Aproximou muito o público, porque Sim, demais, eu lembro. Demais. Eu lembro quando eu era moleque eu descobria a cara do cara que dublava tal coisa. Nossa, eu ficava que parecia que eu tinha descoberto ouro, sabe? O é, um tesouro é ali, pô. Eu então, também. <laughs> somos quase contemporâneos. É, né? quando eu quando eu eu pela primeira vez eu trabalhando na Herbert, que eu ouvia os colegas que principalmente o pessoal que trabalhou na AIC. Era um programa, era meio que um hobby, você ficava falando, quem vem ali? É, é quem vem, é, vou, quem é, quem é, quem é, é aquele cara? cara quem que é, é aquela moça e é. tal? Entendeu? Então a gente ficava emocionado. De, hoje de perdeu esse, esse glamour, né? Assim, é. Hoje perdeu, hoje em dia. Perdeu. É bom por um lado, né? Com certeza. Uhum. Mas eu lembro que o Damata falava uma coisa: falava assim, cara, o anonimato é uma, um trunfo muito grande que a gente tem. É verdade. Ele falava. É. Porque... era o acho que despontava para o anonimato, né? É exatamente. Segundo a alegria. Quanto mais é, desconhecido a gente for, mais a gente tem. A gente via pelo modo como as pessoas falavam com a gente, por exemplo, uma caixa de supermercado. Eu estou fazendo as compras. Naquela época a gente fazia compras do mês, né? Porque a inflação estava grande. E aí o a gente falava, falava com as crianças, falava com a minha esposa e tal e aí a pessoa ficava assim ouvindo a voz e ficava pensando Pô, Coisa de vem de lugar, televisão né? é. deve ter feito novela porque na cabeça do povo ator e que vinha da televisão era trabalhou em novela e aí perguntava o senhor trabalhou em novela o senhor ah, tá. e, e a gente tinha que explicar mas hoje em dia não Hoje em dia o cabra, o cabra já sabe, já, já, já é. sabe inclusive ter um nome. Uhum. E se você estiver fazendo uma merda, está arriscado horas depois a merda está na internet. É. Tá com o Dias, Leu é. Dias, é. é, Léo Dias <laughs> sabe de tudo. Caramba, é impressionante. Isso é... mudou o status da, da dublagem, o status em que sentido? Em status tanto no de reconhecimento quanto o status financeiro. Não Mudou financeiro, não. Não. não? Não mexeu em. Não, não porque a gente ganhava muito mais antigamente. É mesmo? Proporcionalmente. É. A gente foi perdendo, foi uh -huh. perdendo, foi perdendo. Planos de. Né, de é, o, que tem, o que tem tipo. hoje é que o mercado ele abriu muito. Antigamente eram quatro emissoras, já teve aberta, né? Isso. Você fazia dois filmezinhos por ano para o cinema. Hoje com o streaming é. Hoje tem o um um streaming, tem todos é? os filmes que você tem opção dublada no cinema, então uhum. ganhou e mais tudo no mais giro. Rápido. Vamos dizer assim, ganhou mais no giro, né? Sim. Uhum. Mas... Fazíamos tudo é, juntos, por causa da tecnologia, que obrigava todo mundo a trabalhar no mesmo microfone e tal. Hoje em dia, não, cada um faz separado sozinho. É, você faz, você faz um protagonista e demorava mais tempo para fazer, né? Exato. Você ganhava mais horas para... Hoje em dia você Porque vai lá você rapidinho sozinho, pelo esquema, faz só o seu, esperando. faz ah. só o seu, você vai muito mais rápido, Exato. entendeu? E aí a gente foi perdendo financeiramente. Fazer o quê, Mas, né? o que... <laughs> Mas o que? Mas o que? vendo pelo lado positivo, né? Sim. Teve, teve um lado que é coisa de ego também, né? Uhum. Que é a coisa do reconhecimento. De sim, você, né? sim. Era um trabalho você assim, era muito. Fru... Você via as pessoas muito frustradas naquela época. Era um trabalho sim. muito solitário. Quando a é? gente quando eu entrei na dublagem, as pessoas eram muito amargas, muito, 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 muito frustradas, amargo. muito invejosas. Por é. exemplo, eu, eu sempre fiz TV, sempre fiz teatro, né? Uma coisa que incomodava demais, ainda incomoda um pouquinho, né? Quando você fala assim, cara, eu vou começar a fazer uma peça agora. E então, pô sei lá, quinta domingo tem restrição assim, de horário e tal. Não é todo mundo que, que gosta, né? É. Tem um pessoal que torce um pouquinho o nariz. É, né? Fazer o quê? Faz parte. faz parte. Mas, cara, mas era muito pior. É. Era muito pior. Nossa, era um bando de gente e amargurada. Era uma absurda, né? O ego. Teve, tem gente que fala assim, chocando. porque tem uma tendência, né? Tudo no meio artístico tem isso, né? que é uma super glamorização, né? Exato. Então todo mundo fala assim, todo mundo não, tem gente que fala assim, nossa, cara, aquela sala de espera da Herbert Rich, devia ser muito mágico, né? Ela é magia negra, né? Porque, o era um clima horroroso. Pô, o apelido era do pátio, pátio, pátio de espera era o Fidiário. Pátio Eu... dos horrores, né? Lembra? É, porra. Porque era um pátio que a gente esperava, né? E com aqueles bancos de ripa, aqueles bancos de, de, de praça, né? De cara? Praça. Extremamente desconfortável. Nossa. E, e, bicho, era um clima horrível, assim. Era um clima. Como se dublava em 16 milímetros, né? Então é. o estúdio era escuro. Então era aquele clima lúgubre, uhum. né? E que não tinha passou na... também quando mudou pra fita magnética. Exatamente, exatamente, que acendeu luz e tal. Mas era um clima bem lúgubre, assim. Não tinha nada de mágico, sabe? Não tinha nada. Agora, realmente, é um... tempos assim que. né não tem como a gente não sentir saudade, né? Porque também Exato. lembra a nossa juventude, a gente começando. Aquelas figuras todas, assim. Mas era bem... Você se dava bem com alguns, era bem... se dava bem com outros. É, Saia mas... todo mundo para almoçar, almoçar. Socialmente era Eram muito todos, mais... Todos inimigos íntimos. <laughs> inimigos <sabe? risos> íntimos é ótimo, é. Mas não tinha nada de mágico. Ah. Não. não. Não tinha mesmo, não. Só era mágico quando a gente estava trabalhando. Porque a magia na dublagem... A dublagem é uma técnica, na uhum. minha opinião. O que é arte na dublagem é a interpretação que a gente faz, que é comum a outros meios, da, do, meios artísticos do ator. né Então, é, é, tinha essa desglamorização para quem estava trabalhando lá e enfrentando o dia a dia. Não tem glamour quando você tem que acordar cinco e meia, cinco horas, cinco e meia da manhã, para poder pegar o ônibus para estar às oito horas na Herbert Rich. Certo. Não tem glamorização. Não isso. tem como. É. Não tem. Aí você sai às dez e chega em casa à meia noite porque você mora longe. Não dá, entendeu? Para é trabalhador como qualquer outro, entende? E agora deu-nos oportunidade de ter uma família sem precisar estar muito como é que eu vou dizer sem perspectiva de trabalho a gente tem uma regularidade de trabalho mesmo que seja mínima certo entende que para o ator é importante ele uhum. vai seguindo a vida dele agora que você faz teatro fica numa temporada ótimo acabou a temporada se você não tiver um outro trabalho engatilhado fudeu amigo é, ele te dá uma certa, né? Uma certa, uma não certa é uma certa. Mas em comparação né? com outras coisas, Sim, outros veículos. Se bem que a gente está lá entre safra aí desde junho, né, bicho? Ah, é por causa da, do da negócio greve, daí, né? É. Isso aí fudeu a gente, cara. Foi. A greve lá Isso nos Estados Unidos aí... e agora. Parou aqui... lá para aqui, né? É. E a gente também está discutindo agora sobre inteligência artificial. Isso né? daí está na nossa pauta e é um negócio, para mim, é assustador. Ah, é... Eu tenho visto as coisas. Cara, ah, isso é só mudar o mundo, né, cara? É. Então, Não tem como eu... segurar a tecnologia. Exatamente. Mas é um negócio muito. Assust... Eu tava até comentando com o Marcão. É... Eu vejo hoje. Hoje, se você buscar na internet, você vai procurar fácil você vai encontrar facilmente, por exemplo, entrevistas do. trechos de entrevista do Leonardo DiCaprio com ele falando em português, com a voz dele. Exato. Com o mover da boca em, em português. E... Tem de uma série de atores aí que o pessoal faz para mostrar que olha como a tecnologia está, olha o que a inteligência artificial está fazendo, tudo. E para a área da dublagem, isso afeta diretamente o trabalho de vocês. Sim. Mas por isso tem que haver uma regulação. Aham. Uhum. está inter... tá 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 tendo um movimento é. sério para isso. Porque né? realmente, a gente, se a gente não se proteger digamos assim na Alemanha já chegaram a um acordo hum. é, na Itália também está em processo na Espanha e aqui também está em processo estão em negociações eu acho que nós temos algumas vantagens assim pro, pro, primeiro os atores lá parece que eles estão também se movimentando os atores americanos essa greve de roteiristas englobou isso também que é não liberar imagem e voz para usar de forma oficial. Ah, o... uhum. Então isso aí já vai segurar um pouco, uhum. né? Bom que da fonte já vem com algum bloqueio. Exatamente. Isso, isso é exatamente. positivo. Exatamente. Então o que, que é mais barato? Pagar os direitos desses caras ou dublar? Dublar sempre é mais barato, né? É, exatamente. Sempre, sempre. Dublar é mais barato que legendas. para você ter uma ideia. Exatamente. Minha mulher fazia legendas. Pois é. E bicho, ela falou que é mais fácil. Que... O custo é maior quando é. a gente faz. Outra, a gente tem... outra vantagem que a gente tem é que, por enquanto, hum. citando aqui o exemplo das branquelas, o que, uhum. que foi o diferencial das branquelas? O improviso. Certo. Né? Aquele, aquela coisa que a gente bota, aquela adaptação, que dublagem é adaptação, uma versão que está fazendo. Exato. É. Então, você, como ator também, você, por mais que a gente tenha que respeitar o original, você tem que dar o seu molho, porque senão deixa de ser um trabalho artístico. É, claro. Exato, né? Tem mais do que isso, né? A, a, a inteligência artificial, ela não. Ela... Pode ser mais evoluída que for. Ela não discerne isso. E ela não consegue trazer, ela vai traduzir, não vai fazer a versão. Ela vai fazer Exatamente. a tradução literal. Ela não, não é? vai tro Exato. tropicalizar o negócio. Exatamente. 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 Costumo dizer que dubladores são, nós somos imitadores criativos. Uhum. Você isso. tem que imitar, mas também botar o seu molho ali. Você tem que criar alguma coisa. E outra coisa que a gente tem, ao nosso nosso favor são os fãs, né? Então você que está nos assistindo uhum. aí. Exatamente. Nos ajude. Exato. Entendeu? Porque. É, são consumidores. Eles consumidores têm que lembrar que eles é muito são fiéis. consumidores. E muito fiéis. a galera... eles tem que exigir como consumidores. A galera, né, Mauro? A galera é maluca, né? Ah, Eu sim. É, os fãs né? de dublagem são malucos, velho. Graças a Deus. De Deus. Nossa, os caras são fanáticos né? fanático no sentido mais exato da palavra. É né? São vários nichos de, uh -huh. de, de coisas. É, tem. O, a galera faz manifestação para quando muda a voz. É, né? nossa. Não é? Mudou a avó, não? Assistiu a primeira não, temporada de uma voz... Mas cara, os caras é. têm um conhecimento. Fala, vem cá, você. É. É, você <laughs> trabalhou com o. Vem com, com, com os nomes lá, cara. aqui. Cara, o, o cara pergunta pra eu dizer assim, você assim. É, você em Yuyu, Yuyu Hakusho, naquela cena <laughs> do é. corredor, o que é que você quis dizer com aquela frase? Eu não lembro, bicho. <laughs> não, ele fala assim: você trabalhou com o Daril Lourenço? Como é. é que esse cara conhece o Dario Lourenço? Dario Lourenço, bicho. Porra, isso. cara cara louco, né? É. Agora, que você estava falando, na época que a gente dublava junto, tinha uma grande vantagem. Eu prefiro tecnicamente sozinho, né? Eu também. Você está ali, vai você, rápido, você né? vai no seu exatamente. tempo, não Exato. tem que aturar bafo, não tem que aturar cheiro uhum. de sovaco. É. né é. E, e vai mais rápido. Agora, é, é, a gente aprendia mais, né? Sim. Porque você estava do lado dos grandes, E você né? contracenava o que é. te estimulava artisticamente. É. E você aprendia, Entendeu? você ia vendo os, os macetes ali dos... dos dos grandes e... e. eles davam dicas, quem era é. mais generoso e uhum. tudo mais. os que te cumprimentavam, né? É, exatamente. Os eu, dois. Tive muito, é. eu tive muita ajuda de muita gente. Sim. Não claro. posso reclamar. Com toda não. A certeza. Márcio Seixas me deu muitas dicas. Sim. O sim. Drummond me dava muitas dicas. O Mon Jardim nem se fala, né? Uhum. Então... Vocês falam desses caras assim, mais antigos, vocês falam é, com uma reverência muito grande, com um respeito muito Sim, grande. São os claro, mestres, né? Exatamente. Exato. Foram Mas... os que pavimentaram uhum. a estrada da dublagem que a gente percebeu. Os inventores até hoje. da dublagem, né? É, porque eu digo que é o seguinte: na dublagem a gente não inventa mais nada. Tudo uhum. já foi inventado. A gente só presta homenagem. Porque lá atrás, esses pioneiros já inventaram tudo. Sim. No meu Mas... caso, então, eu presto homenagem. Ah. Agora Outra aí, Outra <laughs> aí. Agora... Não, foi dragão. Dragão. É. Mas agora, Mas... eu fiz essa introdução de pergunta porque agora vocês é, inverteram a posição. Agora vocês são os caras que é, é, a galera nova. Deveria ter essa reverência e esse respeito. Existe essa reverência e esse respeito? Mas existe, Porque né? a gente existe. vê... É a gente vê hoje não... um, uns dubladores muito bebê. É sabe? porque a gente é, não, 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 não convive mais, né, cara? Você é. não tem mais vê mais as pessoas. Hum. Você encontra na sala de espera, ui, como vai? Sabe nem quem é. Antigamente é. você trabalhava junto e hoje saía, todo dia, mundo junto, palmo sapra. Hoje em dia, você vê um monte de gente que você não sabe, não conhece, Falando com você e você não. Que. que falando. Uhum. Antigamente, quando a gente era novato, se a gente chegasse para cumprimentar. Eu, eu sou o dublador Mauro. Dublador? Eu trabalho aqui há mais de 20 anos nessa porra, nunca tive em lugar nenhum. Que dublador? O quê? Era assim. A gente tinha uma barreira natural, entendeu? Com relação aos colegas. Mas também quando a gente provava. O talento e a capacidade, a funcionalidade para o papel, aí, bicho, eles jogavam dama com a gente. É, teve gente que demorou dois anos para me apresentar, me ah. porque eu demorei dois anos para aprender. Eu fiquei bom, realmente. <laughs> é. Aí, quando o cara tá. olhava e falava: Ih, rapaz, esse cara aí. Esse cara tá bom, hein? Já posso falar com ele? É, era Já <laughs> posso era cumprimentar. Assim. É. Era assim, cara. Mas hoje em dia não. E o novo, o novo realmente é que era um meio muito menor. Isso. Era um grupinho que fazia. Porque o mercado era isso aqui. Exato. Então era uma ameaça muito grande, né, cara? É, uhum. Diluía mais ainda o, o trabalho para todo mundo, né? Gente entrando. Só que tem que haver renovação. É, não tem não jeito. adianta. Pô. A gente não vai ser eterno e uhum. muitas vezes até estando vivo, como por exemplo o Zé Santa Cruz. tá vivo, tá lá, quase 90 anos. E, bicho, ele parou. Ele disse, ó, oh, não tem mais condição. Que é isso que eu acho legal. O Santa Cruz é o, o, o Dino, né? Sim. É, da é. Família é isso dinossauro. que eu acho legal, é os atores daquela época, eles têm um simancol ah. com relação à atividade deles. Quando ele diz que não dá mais para fazer, não dá mais. A dublagem foi... são muitos sentidos, né? É, você exatamente. Usa, né? Você tem que ler, você tem que articular, você tem que ouvir. Você tem que falar num ritmo que não é seu. Tem então, que ter uma hora reflexo. É, Chega uma hora que não dá, não cara. Não dá, cara. Entendeu? Dá. Então, a gente tem, um, tem muito respeito por, pelo pessoal, mas também a gente fica assim, meio hoje em dia, sem saber o que, quem, quem é essa rapaziada toda <laughs> Tem Entendeu? tudo isso de dublador agora, meu Deus? Tem muito mais gente que tem muito mais trabalho. Tem muito, tem muito mais trabalho. Cor, é? né? Exatamente. Tem que ter é. mais gente exato que continua. As, você só é aceito no meio se você for funcional. Ah. Tem muita gente que tenta ser dublador, quer muito, mas não, não é funcional. O que, que é funcional? É ter talento para a coisa, pegar a coisa e, e levar Legal. adiante, né? Ele, eh, tem muita gente que não consegue isso e fica dizendo não ah, é uma panelinha essa merda de dublagem é tal. e tal outra coisa todo lugar tem panela pô é pô uhum. o lugar... Garcia Neto que foi um, um pai direto, do Júnior um, né? pai do Garcia Júnior ele dizia olha panela tem em qualquer lugar é, basta você fazer o tamanho da sua panela pode ser uma panela para esquentar uma madeira ou uma panela para fazer feijoada. Uhum. Entendeu? Então, depende muito. Mas em todo lugar, você vai tra prefere trabalhar com alguém que seja funcional o suficiente para não te fuder como diretor? Para coisa ficar no horário, não fazer dúvida. a coisa certa, é, não, ele pede para você para fazer... A dublagem fez de uma forma muito apressada, né? É, exatamente. Então, é tudo ali... Uma ter, das amigo. grandes vantagens foram os chamados star talents hum. começarem a fazer porque eles tinham muito preconceito com o dublador. E a partir do momento que eles começaram a ganhar dinheiro fazendo dublagem, eles viram que essa merda é difícil pra uhum. cacete. Não, estar tá nesse efeito todo, uma coisa artesanal, tal, vai entrar no ritmo mesmo de um. É. De uma, de uma coisa comercial, de, de. Porra, é uma coisa de louco. Vamos falar mais de Star talent, então. Porque você falou uma. Um, você, nessa entrevista mesmo, deu uma fala que você falou que por ser da televisão, às vezes você sente um pouco da ciumeira, tudo. Sim. Quando chega foi. um Star talent, como que lida com. com... É, no, início, uma... no início foi bem estranho, né? Foi. Foi, né? foi bastante. Ainda mais que estranho. os caras ganham num projeto que o um dublador médio demora um ano pra ganhar, né? Mas essa é uma dúvida que eu tenho. Porque eu também. Eu já ouvi duas coisas sobre isso. Primeiro falar que, não, os caras ganham muito mais é, do que um dublador comum ah, ganha sim. muito mais. Tá? Mas ganha por hora de trabalho ou ganha não, muito cachê. mais? Não, o dele é cachê, porque. O ele dele é um cachê vai fazer diferenciado. A ah. Vai usar a imagem então, dele do é publici publicidade. Porque filme. ele tem toda a parte de divulgação também. Ele vai em tudo quanto é programa, ele vai dar entrevista em tudo quanto é, é por lugar, isso que, que chama, ele vai estar né? com a foto no, no cartaz. Tudo. É isso que faz com que ele ganhe mais? O, o cachê de dublagem é o mesmo ou não? Não. Não? não. não. Nada então tem também. A diferenciação não tem. E teve. isso vem de lá. viu? Ah. O, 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 quando eles chamam o Star Talent aqui, é porque lá foi feito com o Star Talent também. Porque isso, e inclusive até demoraram aqui, né? Porque é. É, o, o Rei Leão, por exemplo, é todo de Star Talent, né? Lá. Lá, é lá, é o lá Brother, né? Que é James Earl Jones fazendo. Uh -huh. e, e isso é uma coisa que já vem de lá, na, na, na Disney, nesses grandes projetos, há muito tempo. E no nesse... Brasil, quando começou o ah, lance começou, de Star ali, Talent? Ali, em 2000 e pouco? É, foi não na década de no final da década de 90 a primeira pessoa a fazer eu acho que foi a Angélica numa, num desenho a princesa encantada ah. foi ela que foi acho que foi a primeira a ser chamada que interessante e mesmo, é. eram outros né mas é. eu acho que foi ela mesmo 96 engraçado 17. que eu fiz com a Angélica cara mais ou menos pouco antes disso aí que era é, astros do desenho contra as drogas, lembra? Que era um desenho específico, que era uma campanha contra drogas. Foi até o Jardim que dirigiu hum. e eram vários que tinha perna longa, vários personagens misturados de, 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 de astros de desenho. Sim. É, é, fazendo uma campanha contra a droga, eu fiz o principalzinho lá o garoto e ela e a Angélica fez a, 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 a a menina. Então eu acho que ela é a pioneira nesse sentido de estar talent. Apesar de que o Telmo ele, ele pegava a gente Telmo dirigiu rádio. Os, os desenhos da Disney, né? Ele dirigiu o E ele pegava o pessoal de rádio e pessoal, pegava o pessoal de televisão. Também para fazer aquele Robin Hood, lembra que você citou Lembro, outro dia? Né? mal dublagem, na minha opinião, o maior dublagem do. Cavalcante fazia o Robin Hood. Que ele, era um, ele, era um, ele era um ator fodão ele de, era E ele fazia de, a televisão, fazia novela. Uh -huh. Naquela época, Sim. ele fazia. tinha acabado de sair de Irmãos Coragem. Mas não uh -huh. era com a conotação de Star Talent. Não, não tinha não. Esse, essa. Não, não tinha não, na. A, não, Robin só... Hood com Cláudio Cavalcante. Não, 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 não. era não, um era, trabalho era de ator. Um trabalho de ator. Uh -huh. Entendeu? Agora, tem grandes star talents, né? Tem, tem gente né? Como tem desastrosos, tem, desastroso, tem, tem unanimidade, não precisamos citar aqui, né? É, tem, temos uma unanimidade aí de um star talent que, meu Deus do céu. Loucura, loucura, loucura. <laughs> eu não falei nada. <laughs> eu, eu também não. Mas Jordão, <laughs> sem de tem nada. alguns <laughs> que naturalmente, é. entendeu? É, são pessoas que apresentam talento para ser dublador tem, boa, tem, algum, é. tem alguns Star talent que, que a gente não vai Leandro falar. Hassum, Leandro Rassum, por exemplo. Leandro Rassum com o Gru. Não o Rassum é? pegou assim rapidamente. Parece Hassum que é dele, que né? Parece que ele fez foi o dele. primeiro, foi aquele Bolt, né? É, o Bolt. Na é ele fez verdade. fazia é. lá uns um quilinhos lá, né? É, o. Aquele. Rassum? Ah. É. Tu deve ter penado pra fazer ele, ele falou não. Não, ele gostou. Cheguei e fiz. E falei, o falei, Gru porra. dele é maravilhoso. Sensacional. É. E Rodrigo aquele... Lombardi também é né? muito bom, né? Também. Isso, é... Rodrigo Lombardi. Ele era garoto, ele foi tentou ser dublador lá no Ré Eu me lembro dele, garoto. Depois, quando eu tive contato com ele, ele falou assim: Meu Deus. Santoro aquele... também muito bom, ele né? Ele um ah, né? é um Santoro, Santoro foi... é esforçado para caraca no início, e depois ele pegou a coisa e ele faz com uma facilidade absurda, né? Nossa. Não é mais moleque, né? Mas o bicho é talentoso pra caralho, né? Ele é bom, bom. Muito pelo bom. amor de Pô, Deus. Deus. Botou tem, pra caralho. Tem nada que eu vejo dele que não é excelente, ele é muito bom. né, cara? É muito cara dedicado, diferente. eu fiz uma novela com ele, é um cara. É, sensacional. O, ele, cara é, sério. Ele, ele, ele fez assim, bobeira, tá? Porque eu briguei a assistir. Ele fez o louco na turma da Mônica. Sim, um no hum, filme. Que é, é a cara do louco, cara. Que é né? aquilo, é. cara. É, é mais é perfeito bom. que o louco do que no quadrinho, assim. Cai... falei, caraca, assim, é. Ele até foge um pouquinho, às vezes, você fala assim: Pera, tá, tá doido demais, né? Que ele dá umas olhadas meio estranhas assim, meu Deus. Cara, é surreal. Sabe cara. um que eu acho maravilhoso? O Tadeu Melo, na, na, na Era do Gelo. Era do Gelo. Cara, é bom, a bom. personalidade que ele dá pra aquele personagem lá. Pro, sabe quem é, né? Aquela o, preguiça, bro, bro, né? Bro, bro. É, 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 é maravilhoso. A gente comentou também da, da Mary Moon. O Detona Ralph, Mary... a Venélope do Detona Ralph, a ah... menininha. Cara, é uma que. É, é uma dublagem de Star Talent, assim, que ela fez na. No, e muita gente não lembra dela. Por quê? Porque ela faz vozinha, ela faz voz, voz é, meio caricata, assim. Uhum. Então. E essa é uma das funções de uma dublagem do. É, a dublagem do, do, boa é invisível, né? Exatamente. Não é exatamente. Ela tem que passar, passou reto durante anos. É teatro de Você sombra. não enxerga, você Só não que vê com a, Mary, a voz. Você não vê a Mary Moon. Eu vi fazer, ela falando no é. podcast, falando que tinha feito, falei. Pera. Aí ela é. faz no podcast a voz da Venelope e eu fico assim. Caralho. Tipo, parecia que era a gente que já tava, né? A, a, essas vozes femininas que a gente também tá acostumada, assim como as de vocês que a gente tá acostumado a ouvir, mas pô, é gente tarimbada já que tá fazendo. Cara, não era, bicho. Esse é um negócio que eu, eu fiquei impressionado. Depois que depois que é, inventaram o ProTusk, né? Que é um hum. software de gravação. Já é facilitou é, demais, né? Pra caraca. Tem gente que, como a. Marieta, do... Severo. Marieta Severo. Marieta Na nova onda, onda do Imperador. Daquela... Cara, Marieta a... não conseguiu encaixar nem por uma porrada. Então né? Ela via, é gravava duas opções, ah. e lá na mixagem o cara ia, ia lá encaixando. Ela Bluetooth. não conseguiu de jeito nenhum. Porque a nova onda do Imperador Vai ter também Proença é. também a mesma coisa. A uhum. nova aula do Imperador, eu acho que é um daqueles casos que se enquadra no, na dublagem que salvou um filme também. Cara, mas o filme é sabe? muito bom, né? O filme é muito bom, é muito divertido. É mas uma a, comédia, dublagem, é mas bom, a dublagem mas o, mas é Mas a dublagem é muito. O Celto naquele filme é. é é um absurdo. Porque ele é um dublador céu, também. Não, isso não, é, é, não Trouxe é uma a... experiência de. de... Uhum. O Celton é o Celton, por favor, um cafezinho pro, é. pro, pro seu Mauro. aquela coisa que ele tem, aquela Muito coisa meio blasé, né, que é. ele tem, aquela, É, aquela coisa, é. Ele, fala, uhum. ele fala meio assim... E, ele quando eu comecei, tudo isso, ele, coisas, tava, já, ele já era o, o, o fodão, né, e eu ficava assim, caralho, como esse cara é bom rapaz. É. é, eu conheci mano. o Celton quando ele entrou, era criança, cara. Então. Ele era dublador mirim. Começou molequinho, né? Dublador mirim top, assim. Ele, o Berdan. O Berdan O irmão é... dele também, Nossa. né? O Danton também, o Danton, não é? O Danton exatamente. É. é. Deixando... O Berdan ah, antes é que ele, um que ele eu ainda. Eu gosto muito do demais, o O, é, demais, que... o, o é... é um querido figura. Agora tem tem casos na dublagem de Star Talent que é, a gente não vai ficar falando do, do do pessoal que fez não é mal, né? Assim é. Lógico que não. Mas tem coisas que assim, vocês não, podem não falar, mas porque tem coisa que eu acho meio constrangedora. Hum. Por exemplo, é, quando pega o famoso para fazer uma dublagem de Star Talent, assim, para divulgar, para estar tá no pôster, para estar tá dando entrevista, tudo. E eu vou citar um, um filme que você faz a dublagem. Universida, Universidade dos Monstros. Sim. Teve o um caso ali do Michel Teló. Sim. Ele dubla um personagem chamado Monstro que Canta. Isso. E ele faz uma cena de quatro, 6 segundos. Não é isso. É, é um. E ele está no pôster do filme. Sabe? Por uma ceninha de. Que é uma cena que no filme os personagens principais passam por um luau. Tem um monstro com um violão cantando. E aí botaram o Michel Deló pra fazer aqueles quatro. E ele deu entrevista em tudo quanto é lugar. E ele foi eu o cara que divulgou o filme. Ele vendeu, vendeu o filme. Mas é. só tem que agradecer que no meio da dublagem ele não começou a vender a minizinha, né? <risos> <risos> Porque no meio ali, pra vender uma baquinha de cartão, até aqui. Já tá, aproveita que tem seis segundos, mas isso não não é meio uma. É, você está vendendo um negócio que. totalmente errado, assim. É. Por, mas, bicho, ele. É, é, é ele... mercado, né? É, Aquele lance é, do. E do... é como ele falou, vem de lá dos Estados é, Unidos. No original né? provavelmente foi alguém também famoso que botaram é. ali. Ivete Sangalo. Fazendo vai, aviões vai, também. Fazendo é. aviões, entendeu? E é. por aí vai. Teve recentemente uma outra também que eu me senti muito enganado, tá? Que é o um filme Ruim para Cachorro. Hum. Que tem lá a dublagem de um monte de gente do humor, inclusive Os Quatro Amigos. Ah, tá, tá, tá. E a dublagem dele, eu me senti enganado. Porque eles venderam o filme, eles promoveram o filme. Eles foram em tudo quanto é lugar, da entrevista, tudo, falando. Eu assisti pra ver os caras. No, e eles têm, tipo, cada um tem uma fala no filme. Porque eles não fazem personagens que. Bom, sabe, se você, como consumidor. Está com essa coisa de reclamar, reclame. Manda um e-mail lá para eles, é. porra, manda um... Reclame. É. <laughs> Entendeu? Porque... Porque... Vai no Reclame Aqui, reclame. Né? É. Porque realmente eu me senti <laughs> enganado. Porque eu, eu assisti o um filme e. legal, filme divertido, ok. Não lá essas coisas. Não esperava um grande filme. Mas a, a dublagem que foi proposta, que foi vendida, eu não vi. Você se, se sentiu lesado, né? Eu me senti lesado. Então, <laughs> e como consumidor, o lesado. Aham, uh -huh, entendi. Procou é... neles, cara. <laughs> <Exatamente. risos> Procou <Protôs> neles. <laughs> De repente, a <laughs> gente trouxe dois dubladores, estamos saindo com dois Celso Russo-Mano. <laughs> não né? <laughs> é. Xerife do consumidor, porra. É aquele negócio que tem uma frase, acho que é do Kirl Rock, que é. Não culpe o jogador, culpe o jogo. Não é, o problema não é o jogador, o problema é, é, é o jogo. não no pianista, né? Pelo amor de ah, Deus. Ah. <laughs> é, tem, você quer falar dessa parte aqui? Qual que é? Qual... Eu tô sem óculos. É bom você é que é. Aqui, então, você tá com a pauta pra quem, então? Ah, meu Deus não, do é céu. Que, que é porque eu dei a pauta de cor, assim. Ah, mesmo. sabe. Ah, sabe. ah, não. Isso daqui é essencial a gente Lógico. falar. Já que a gente entrou no... no, no, no a gente entrou no, no caminho do, do Star Talent. Você tá no meio de uma, de uma história que é o lance do, do Shrek. Ah, sim. Tá? O Shrek, o Bussunda fez a voz nos dois primeiros. tudo, Mas... Era você para ter feito já de início e o Busunda entrou de no de Você fez uma. É... Mas quem quem resolveu ah. me substituir foi o pessoal da distribuidora aqui no país para utilizar o Bussunda para vender o filme. Uh -huh. Só que uh. não, não avisou, não falou para para mim nada e eu fiquei assim. Você me... não foi comunicado. Você não. chegou a dublar o filme? Eu Ou... dublei o filme todo e ah. ganhei inclusive. Certo. O, o que eu tinha feito depois, eu acho que um mês e pouco depois que eu ganhei o cachê, de, né, já recebi o cachê, eles botaram o Bussunda. Isso acontece. Uh -huh. e lá é feito por um star talent. Né? Lá é. era o Mike Myers. Mike Myers é o exatamente. Né? Então, é. bicho, sabe, eu, eu tenho que me conformar com isso. Uh -huh. né? Isso acontece. Aconteceu com a Angélica, aconteceu... Que a Silvia Goiabeira tinha sido a, a escolhida e tinha feito o filme inteiro e depois chamaram a Angélica para fazer o filme A Princesa Encantada. Então, isso a gente não, não tem controle. O, o dono da bola é uhum. quem escolhe o time. Certo. Então, na pelada. Então, bicho, a gente tem que aceitar isso numa boa. E em que momento você fica sabendo que não é você que vai, tá, vai ser a voz do filme? Porque ah, você falou que não te comunicaram. Sim, porque ah. eles não têm que me dar satisfação. A gente faz teste várias vezes entendeu ao longo da, da carreira e quando você perde ninguém te comunica que ó oh, perdeu infelizmente e tal você não, só sabe que você não ganhou que eu não ganhei é, é. Se não me ligaram é, até se agora não me que eu não ganhei até agora. É. um mês acho que foi entendeu então agora eu tinha feito tinha sido escolhido tanto que no terceiro o pessoal que da distribuidora aqui queria fazer uma uma um concurso em, na, nos meios de comunicação para ver quem é que iria substituir o Bussunga no Shrek, já que ele havia falecido. E o pessoal de lá dos Estados Unidos disse: Não, mas o Mauro Ramos, que a gente escolheu, faleceu? É isso? Não, não, hum. ele está vivo. é que não é nada. Ah, não, bota ele para fazer. Para que? Vai gastar dinheiro com concurso e uhum. tal. E aí me chamaram e eu estou fazendo até hoje. É isso. A vida é assim. Era hora de você falar, agora não faço. <laughs> Ué, no, no segundo filme, o, o dono lá da, do estúdio chegou para mim e falou assim, eu já sei a resposta, mas eu tenho que perguntar. Você gostaria de fazer voz guia para o Bussunda? Aí eu falei, faço, com o maior prazer. Só que eu vou cobrar 50% do cachê dele porque eu vou fazer 50% do trabalho para ele. E aí o cara disse, ah, não dá. Ele estava ganhando em dólar uhum. e muito bem. Eu, para ganhar o que ele ganhou, eu tinha que trabalhar um ano e meio como diretor de dublagem. Então. No, no primeiro filme que você chegou a dublar, é, foi usada a sua dublagem como voz guia para o Bussunda ou não? Pode, pode ah. usaram e facilitou. Apesar de, das pessoas envolvidas dizerem que não. Hum. mas para claro é, usaram usaram para facilitar não é até porque ele não tinha experiência nenhuma como dublador exatamente não é? eu imagino assim tô falando o que eu imagino os caras chegaram para ele falar ouve isso aqui e faz igual é porque uma das é. dificuldades da dublagem é justamente você se localizar né exatamente. você é. você tá com o texto ali você não vê o filme antes você não tem acesso ao texto antes uhum. você chega e faz é tudo na hora então é você essa é a dificuldade com filmes também de outras línguas, né? Exato. Que vocês no inglês ali você, é você vai se encontrando ali, você vai né com a tradução e o É. E, então para o cara se localizar, saber onde é que o cara dá pausa, onde começa, onde termina, isso é uma coisa complicada nesse ritmo, né? N nessa moda agora que tá de muita série coreana estourando, não estourando. É, é complicado. Vocês têm feito? Sim, Claro. Direto. Como é que faz? Porque assim o, o coreano me dá a impressão que sempre eu, eu, eu assisti o Ai, meu Deus, o Round 6, eu assisti. Eu falei, eu vou assistir um trecho legendado pra ver qual é que é. Uhum. E tem muito. Oh! Tipo, ele, eles vai, a letra. Ela, é um fica jeito diferente, muito. né? É um jeito diferente. Como falar. é que vocês encaixam palavra em português ali no meio? A gente, a gente. tem que encaixar, bicho. É, o, é a obrigação. O japonês... Para encaixar, sempre dão um jeitinho. Exato. É, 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 é. <laughs> é, o, o japonês, ah, o o japonês por diferenciado exemplo, também. Sempre isso. dá um jeitinho de encaixar. Você é casado com um sexólogo, amigo. Então, Olha, você entende desse reino. A, é, a, é. é. a, a gente já dublou japonês. A gente já dublou indiano. A gente já dublou árabe. A gente já... Pior é oriental. Oriental é pior. É oriental é, a pior. é. Tem uma... Chines... oriental é uma pior língua. Tem alguma língua que vocês metem o foda-se e assim: foda-se a boca mexendo, eu vou falar em cima aqui acabou? Não, você Igual tem. Igual os caras fazem com nós. <laughs> você tem as novela que, que você vê pra fora aí, que o cara tá. Daí o diferencial da gente. É porque vocês é. são foda, né? Agora eu Daí. vou te falar uma coisa, cara. Dublagem americana evoluiu muito, hein? Porque o americano ele não tem tradição de dublagem, né? Uhum. Porque tudo vem de lá. Ele tá começando até agora. Tá começando a... agora, os caras tão bons, é? cara. É. Olha, eu vi aí um ah. filme um dia desses, não sei se era Sérvio. Filme desses assim. E dublado em inglês, cara. Olha, eu vou te contar, hein? Muito bom. É, vi... Nível agente, assim. Então, falando sério. Então... Os caras são foda, né? Os americanos não dão ponto sem é. nó, né, cara? Os caras são bom de arte, né? E estão aprendendo rápido, viu? Sim. Hum. E eu quero que o rápido. mercado deles lá se desenvolva. E a produção tá aumentando também de outros países, né? Na verdade, a produção Exatamente, tá... Exatamente. É porque globalizou muito. Os tá espanhol, Muito coreano, muito indiano... Brasileiro, é, o é o brasileiro tá chegando, é muita coisa brasileira. Espanhol, La Casa de Papel abriu uma porteira. Assim, eu assisti La Casa de Papel na semana seguinte, Porque antes era só japonês ou novela mexicana, né? Agora é de tudo quanto é lugar. Eu assisti esses dias um filme de um inglês animal, não vou lembrar o, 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 o nome um filme finlandês, filme norueguês, cara. Tá vendo é, eu já coisa fiz boa. série. Série finlandesa. Passando com o negócio de, de vulcão, não é? Eu meio fiz uma gelo. Sérvia também de policial, muito boa, cara. Alto nível, sim. É, os caras estão evoluindo. Alto e a nível. gente uhum. tem que acompanhar tem que dar aula pra eles. É. tem que dar aula. Nossa, mas, é isso. Que... É... Não, gente. mas é, a gente é tradição, Porque tem tradição é. de dublagem há muito tempo já. Muito... Não, e a dublagem brasileira é falada do mundo todo, né? Como uma das melhores que Sim. existem. Então, é Foi um referência da mundial. Disney na, nos anos 90. Ah. Entendeu? O, a Disney pegava a dublagem brasileira. E levava para outros países dizendo, olha, é assim que a gente. Por que, que vocês é? não fazem isso aqui, caramba? Não é assim. a Seu belo desse jeito. Não, mesmo antes, mal você vê, na minha opinião, a maior dublagem brasileira de todos os tempos é o Robin Hood, um desenho da Disney uhum. nos anos 70. Eu me tá, lembro certo. que me lembro que na época como eu tinha o disco, né? Que você, você não tinha, não tinha nem VHS. Eu era moleque. Então você comprava o disco. Era aquele disco que vinha com, como a gente chamava de rádio teatro, né? Exato. Fazia uma versão radiofônica do. E, cara, é um absurdo de bom. Cláudio Correio Castro fazendo, O Cláudio Cavalcante fazendo Foi... a Raposa. É. Magalhães Graça fazendo a, o Leão. O, João Leão. Mary, Pô, o, o Leão. Leão. fazendo. João a... fazendo a cobra. a cobra. Cara, é um Milton show. Gonçalves fazendo, fazendo o Lobo, lobo, lá, o lobo lá, o Xerife. É um, xerife um show de laranja. dublagem, cara. É um espetáculo, assim. E isso, 70 é e pouquinho. É setenta e pouquinho era um foi um dos desenhos da minha infância né que pô, da minha saiu, também pô, nós somos É, contemporâneos é. Uhum. então Mogli foi um, e, um um dos desenhos da minha infância né Porra, nesse Robin Hood cara o leão lá o rei quem faz no um original o Peter Ustinov olha só um Star Talent Sir né é. Sir nível Laurence Olivier o cara e o Magalhães graça fazendo, olha, vou te falar uma coisa. É, eu acho que ficou é... melhor. Ficou melhor. Ficou melhor. Que o Magalhães é essa uma gal... coroa, me dá uma sensação de poder. Lembra eu essa lembro. frase? Poder. <risos> <risos> Chio. Eu, te, eu tenho uma curiosidade muito grande em relação à voz de atores, não de personagem, de atores. É, por exemplo, tem, tem atores que você é a voz oficial. Não, não, era, existe isso. não existe. Não existe. Isso. Isso. Não existe. Não. Não Só existia mais. quando ah. o cliente era emissora de televisão, que tá. tinha um departamento de, de cinema. E mesmo que... assim, mesmo assim. Tinha sempre três nomes. Para dublar. Quando um o tal... primeiro não podia, escolhi o segundo. E... É, a minha dúvida era. Mas tem umas coisas a... assim: o a... tira da pesada 1, Mário Jorge fez, tira da pesada dois, Valdir Santana fez, é pra Globo. Exato. Exato. Os dois pra Globo. Conan um. O Garcia Júnior fez o Schwarzenegger, Conan dois o Moreno fez aqui, aqui para Globo, Paulo. os dois para Globo. Então, Exato. não existe um. um... Não hoje tem, em dia, é, então. Uh, hoje em dia não tem. Tem não. cliente que gosta que, que, prefere... que eu faça determinado ator. Uh -huh. tem, que, tem outro cliente que não, não, bota outro que eu não gosto. Ué, do a última vez cara. que eu dublei o Marlon Wesley foi nas branquelas. Olha aí quanto tempo. Depois tem. você não. É. Depois fiz um teste agora, já aqui em São Paulo, perdi. Eu dublei esse um dos irmãos, o ah. Naquele último Boy Scout com o Bruce Nossa, Willis, cara, ah. olha só, eu. Uh -huh. então, Como naquele também, a, aquela a babá do Robin Williams. Sim, uma da babá quase perfeita. Babá então, eu fiz o Percy Brosnan. Olha só, cara. Uh -huh. Nada a ver com nada, né? Com Mas um... essa é a magia, cara. Pô, é... isso é muito legal. Eu fiz um teste Sabe? pro Matthew Broderick agora, perdi. É. Pra você ver. É assim. Né? Sim. Uhum. Doideira, né? mesmo. Ninguém é de ninguém, né? É, não tem, né? Não Promiscuidade tem, total. É, é eu, achei, eu achei que tinha ainda esse lance do não, isso do tinha, da. Isso tinha na época da Cinecastro, com a, é. com a Ida Gomes, do, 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 da dublã da Bette Davis. Bette né? Davids. É. Que é uma coisa assim que uhum. quem ouviu a. Meu ela Deus do céu. Trabalhando era uma coisa. Era a voz da Bette Davis se ela falasse português. Uhum. Impressionante, a mulher. Era incrível, mesmo. Poxa. Mas sim, o, próxima pergunta... <laughs> imitar, imitar a voz do Presto, ninguém pediu pra imitar não, né? Não, Até ninguém imita. não pede, porra. Ninguém, ninguém não imita. Que ninguém imita, não. os caras não imitam. Imita e o Prefeito eu não imito, é, sou, sou, eu, eu, sou que eu, eu? É. eu que faço. Sou é. eu imito. Pelo amor Sabe, Deus. que faço, Você imita tão bem, fica perfeito, é. né? É. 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 Vamos fazer o ping pong Marcão? Vamos lá. Vocês não precisam necessariamente responder muito rápido, mas são perguntas que... Provavelmente nunca fizeram pra vocês na, hum. na vida, tá? É, vamos tudo lá. Tudo bem aí? Saúde, viu? Saúde. É muita lesma, né? Muito, é muito é, viscoso, mas gostoso. É, viscoso, é, é, ah, que. <laughs> vamos lá. Eu nunca pensei que essa frase fosse ser tão icônica pro pessoal. Tão icônico, não é? eu imagino porque não é? justo essa né é, não, porque, porque é uma adaptação incrível ah, sim. isso é uma adaptação e você vê caramba. como é a tradução boa né a tradução... exatamente bem feita mas é. diga vamos lá qual foi a última pesquisa no Google de vocês vocês podem colar se vocês quiserem a última pesquisa é, No, no Google. Google no Google foi, foi agora ainda há pouco para ver qual era a composição do mineirinho Acompanhei. Ele... Era o que mesmo? Era é chapéu de couro. De erva, couro. chapéu de couro. Milf. <laughs> a minha mãe. M milf? milf. milf. Ah, você está pesquisando Milf? <laughs> Interessante. É Interessante. Sendo do Nisso, eu não eu... duvido. Não sinto nada. Em nenhum momento eu duvido. Que bacana, Nisso. Quem não souber que é Milf, vai ah, no Google. Vai você e pesquisa. é, eu é. Só pesquisando. Olha, aí, Olha <laughs> O legal é procurar Gilf, né? Grandmother, enfim. É. Vocês vão fazer, vamos fazer um filme sobre a vida de cada um. Hum. Que ator que faz a vocês na nesta cinebiografia? John Candy. John Candy. Já faleceu, inclusive. Isso vamos. Vai ser mesa branca, mas vamos. É, fazer... mas é todo todo filmado no Centro Espírita Você você dublou John Candy ou não? Uma vez. Ah. Naquele em que ele é o treinador do pessoal no gelo. Certo. Da Jamaica, no Jamaica no... abaixo de zero. O abaixo de zero. Você dublou só a... o melhor do John Candy. É, foi eu, só, eu, só isso que eu dublei dele. Só o e Caralho, eu fui escolhido pelo o... physique de role. Entendeu? Tem o pessoal, melhor do John Candy assim? Tem, porque o John Candy fazia isso. Ele fez um Esse é, é maravilhoso. Mas esse foi não, esse Jamaica, fez sucesso no mundo inteiro. Jamaica é excelente. Esse filme é excelente. É. Esse mas filme já e teve época que eu já chorei com ele, teve época que eu já dei risada com ele. Não sei, é. É forte. Se você. Que George Clooney. Olha, Olha só! a humildade <laughs> Agora tem tá querido. Mas vai ser uma ficção se, boa. Tive <laughs> <laughs> tempo pra pensar, né? Tive é. é. tempo para pensar. É. Bacana. <laughs> Qual o talento mais o inútil Deus que, Deus que Deus vocês Deus têm? Deus. O quê? O quê? Talento mais inútil que vocês têm. Cultura inútil. Cultura inútil. Isso é um, eu me dá, sou um fixo, cara né? me dá que dá uma pílula, tem um tem negócio. Cultura inútil. Tem algo pra gente aí? Coisa do, do, da, daquela rádio relógio digital. Exato, ele falou isso da é cultura da é. Cultura inútil. Coisa é é Cara, eu acho que eu vou ficar com a mesma coisa também. Como eu gosto de coisa. Eu também gosto muito de cultura inótil. Juro, cara. Inótil. Não, inótil. não, é, inótil, é. é ótimo é. isso. Eu, quem ilumina o seu lar é a Galeria Silvestre. Galeria Silvestre, <laughs> é a Galeria da Luz. Era um comercial da Rádio Relógio. até hoje eu lembro dessa merda. Hum. E é foda que essas besteiras ficam ocupando lugares do nosso cérebro. Eu Sim, gosto de você não consegue mais ocupar com coisa importante. Eu <laughs> gosto de trecheira, eu gosto. <laughs> você, você precisa decorar, às vezes, assim, não. Eu não sei um telefone mais. A gente é. fica lembrando, quando a gente se encontra, a gente fica lembrando dessas coisas, pô. A gente, vocês viram aqui, uhum. a gente lembrando de é, jingle de comercial de rádio, essas coisas todas. É cultura inútil. Muito bom. É, qual o filme ruim favorito de vocês? A Bom, branquela. é uma boa pergunta é <laughs> ruim é uma boa pergunta sua. enquanto você pensa eu tenho uma obsessão com um filme de schwarzenegger chamado eraser, eraser. já viu esse filme não me hum. recordo que ele é um cara que é, ele ajuda a apagar tipo pessoas que estão sendo procuradas pela sim ele ele, ele ajuda sim. a esconder essa pessoa e fazer daquela pessoa apagar a identidade daquela sim. pessoa eu lembro sim. é um filme que tem tanta mentira mas tem tanta coisa assim que fala meu Deus meu do céu cara meu Deus, eu, não, eu não lembro de nenhum filme, porque eu parto do princípio que é o seguinte eu tenho que ver tudo quanto é filme filme bom e filme ruim principalmente ruim para poder ter um parâmetro para uhum. o bom ser bom de verdade o bom de verdade né e esse foi o primeiro que passou na minha cabeça já tá? tem vai mas, não você certamente tá pensando aqui. deve ter certamente é. deve ter não, não vem mas, depois mas se mas lembrar vem de nada. algum você fala tá legal é... depois de que horas, assim, curiosidade ah, é. <laughs> manda o um whatsapp de madrugada manda o whatsapp de madrugada não é, né, não é, não é. Manda, mas manda em, em, em ritmo em ritmo da musiquinha <laughs> tá bom, <laughs> tá... mas, mas não manda em áudio não porque o distribuidor porque não deixa tem questões contratuais é, é. manda, manda que vai ser bacana ah. é, vocês já foram pegos em flagrante fazendo algo constrangedor é e bicho eu sou um cara tão certinho que eu não sei que chega a ser irritante isso ah não é possível não cara é possível. mas eu não sou é, é, eu não sou de lembrar quando eu faço uma coisa que me constrange eu sigo em sigo frente eu assumo eu em frente é muito bonito né é muito cool eu sigo em frente eu assumo eu sigo em vou em frente. embora isso, é lógico embora. até porque os seus problemas você deve é. <laughs> isso, isso. É, viver. Ah, é, viver. é aprender é aprender não. não fala em cima não para deixar é o olho dele, <laughs> pra a gente poder recortar essa parte que eu vou, não tem como, vou ter que montar isso em casa para dar bom trabalho, para voltar para poder ouvir a música, entendeu? vai dar bom trabalho. A gente tá tentando aqui. Lota qualquer trecho da entrevista dele só com Maurício. E você, Nisso deve ter coisa com certeza porque o Nito. Ah, Nisso... <laughs> Cara, é, acho que o Mauro já deve ter também. Eu, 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 eu dublei pornô, né? Uhum. Ah, lembrando. Né? Na BTI pro canal que Playboy. Playboy, <laughs> fazer Playboy TV. Fazia ah, fazia muito pai, filme Playboy TV. É, realmente. É. Nossa era o constrangimento era. Aquelas era aquelas né? Aquela umbigadinha gostosa que não, não ia nada. Cara, não, o, bom, o bom de você dublar pornô é que você tá sendo pago pra ver pornô, né? Exato. <risos> Mas <risos> era aquele soft, o né? O problema não, não é quando você divide a cena com uma companheira que bate... Muito mal de visual. <laughs> em, em dublagem... <laughs> em dublagens <laughs> acontece muito, muito <laughs> né? Se não, não era só a voz. Também, é, é, exatamente. É. É. Como ter tesão, não é? é. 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 Ah, gente é ator, a gente tem que é, fingir, que, né? Agora, é. agora, não dá pra dublar pornô a sério, né? Porque não, não dá. O cara Tanto que, se... que o canal Playboy parou com a dublagem, porque era... Porque o, cara que, o cara que se propõe a ver pornô dublado... Ah, é... Não, é, não é punheteiro né? Né? que se preza. Não, não é. Não, é o mesmo cara que comenta no X-Videos, fala assim... É, no meio da punheta, percebi que ela estava triste. Ou <laughs> <laughs> ele vai assim: ó, Não gostei da decoração da sala. Mas tá maluco, <laughs> sabe? Te concentra, querido. Te concentra. É, é, sabe? É né? Preciso pintar o teto. É, ó, aí tá é, lá vocês é, ouvindo e fala assim: É o Pumba? <laughs> É um, é, porra. é um bom fetiche. Porra, é um bom feitiço. Você tem tesão num javali, é, né? É, você é, já pô, tá rolando pô, homenagem pô, assim. Pô. É o Pumba e o Presso? <laughs> Caralho, eu nunca mais tomo essa pinga. Na suruba, eu tomo Na suruba, gente. Não, é. não. Cara, vem cá. Ai meu Deus! Não, é, o muito, é muito nada. diversificado pro meu gosto. O Pior gosto, né? não é isso. O pior é o cara que identifica e fala assim: é impressão minha ou o Shrek tá comendo a Tiffany das branquelas? Difícil visualizar, Mas né? Não é... É, é difícil. É, assim, né? Os dois no mesmo. Assim, por que eu tô gostando disso? Cara? <laughs> o que tá acontecendo? É difícil, vocês, né? Mexe com as pessoas. Ó, vocês vão ter um camarim para vocês, um show, uma apresentação. Vocês podem fazer qualquer pedido extravagante pro camarim de vocês. O que vocês pedem? Você fora o café, porque não é extravagante. É, você vai ser não. café. Eu sei que seria a primeira. Café coisa. e banheiro. Café e banheiro, é? Banheiro, mas alguma coisa extravagante dentro não, desse banheiro? Não, é água, café e. Eu, quando tem... eu fumava. Você não queria nem aquela privadinha que joga a legal? Não, isso é, é coisa japonês, não. Não. Eu eu já Nunca foi no aquela Japão. Aquela jatada legal? Não, não, não nunca. Fica... nunca. Você diz. Escravas brancas. Olha. O Ranizo. É... Da Albânia, né? fala, da Albânia. Com Albânia. silêncio. Da Boa. Ah, né? Aí. É me... aí me quando niso. te perguntarem se houve alguma coisa constrangedora. <laughs> um eu dia no tenho... programa, o Niso. Eu tenho, eu tenho <laughs> uma pergunta para o Ping Pong: que personagem vocês gostariam de ter dublado? Um personagem que vocês não dublaram, mas que sei. Eu gostaria de ter dublado algum filme do Peter Sellers. Maravilhoso. Mas, ah. infelizmente, eu só pude fazer o, um outro ator interpretando o Peter Seller. O Peter Seller ah, no filme ah, na tá, cinebiografia do... é o Joe, Geoffrey Rush, né? Exatamente. Ah. É. Opa, mas eu gostaria de ter dublado. Infelizmente, uh -huh. a gente não consegue tudo, né? Sim. Principalmente na dublagem. Ah. Então... Olha, eu tive um desafeto na dublagem, que ah. é curioso que foi um filme que eu fiz. O que aconteceu? A gente estava falando aqui de voz oficial, né? Eu fazia o Michael J. Fox numa série chamada Caras e Caretas, lembra? Passava na Lindo. sessão comédia? Uhum. Pois é. Passava na Globo, ganhei teste e tal, né? E eu, ingenuamente, falei, porra, quando chegar o de volta para o futuro, velho, caralho, tava contando os dias, né? E aí, quando chegou de volta para o futuro, a Globo comprou e mandou aqui para São Paulo. E eu não fiz, né? Porque estava no Rio. Não. Ah. Porque a Globo mandou para São Paulo. Uhum. A Globo não. E aí o Vigiane fez. O Vigiane fez. Ok, não todo de forma certo. nenhuma é, é, desmerecendo o trabalho dele. Claro que não. não de forma nenhuma. Mas já era de uma época que do... você era a voz do cara. Exatamente, carro, não, não. pra Globo, né? Pra Globo. Pra isso, uma ah. coisa assim foi muito ruim de engolir, uhum. sabe? E aí depois eu fiz o de volta para o futuro, numa versão pra VHS, que ninguém viu. Ninguém. Uhum. Nem eu. <risos> <risos> Silvio Navas fazendo o Doc e depois você fez na redublagem. Você fez né, o Doc, tá Silvio né? Navas fazendo o é. Doc, o Júlio Chaves fazendo o pai e, e a Marisa fazendo a mãe. E a fita perdida, aparentemente. Né? Cara, nunca. nem esses, Tem uns malucos de, de, de internet que eles acham tudo, né? Aham. Uh -huh. Isso. Isso os, ninguém cara, nem, eu já falei. Tem um, não sei se você conhece o Agenor. Uhum. O Agenor é um maluco desse o Agenor Sachs. Uhum. Olha aí, Agenor. Que é um garimpeiro desse de, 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 de. O cara acha coisas inacreditáveis, assim, de. de, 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 de de relíquias de filmes antigos. Falei, Agenor, acha esse troço aí, cara. Falei, não, eu vou me empenhar. Nem o Agenor nem achou. O agenor. Se o Agenor não conseguiu... Pô, pois é, bicho. É, é, e tem gente que não acredita, né? É. é. Acho que nem eu acredito. É. Agora, nessa altura do campo. Será, será que eu fiz mesmo esse troço? Tem <laughs> alguma dublagem de vocês que vocês consideram a puta essa Eu não gosto? Essa... Há um... várias, né? Cara? Tem, Nossa, tem amiga, isso? isso? Acontece bastante? Não, ah, demais. Um carretel? Demais. Um carretel. se faz alguma Faz específica? muita coisa ruim. Faz muita não, coisa ruim. É, não gosto de lembrar. Você ah, ah, prefere é, esquecer é, esse tipo de. Você falou coisa constrangedora, você esquece. Não Exatamente. É? É. É, e sigo. <laughs> e vou seguindo a minha vida. Isso. É um apelido pro pênis de vocês. Ah, o Nilson já falou. Eu nem lembro, cara. Sim, foi o meu, o meu Sim, atualmente, centinho, na minha idade. O meu. Caralho, velho, ultimo, ah, na minha idade, eu posso apelidá-lo de humilde. <laughs> Nunca fez mal a ninguém. Não. Tá sempre de cabeça <laughs> baixa. Agora, para você ver como é que são as coisas, realmente, eu de me perguntar isso aqui uma vez, eu falei cinzentinho. É. Cinzentinho. É porque ele falou... Ele falou que o pinto dele era cinza. É, cara, e é ele, que ele, que tem e tem ele falou, não, mas... Cinza. Que pau não é cinza? Não, e ele falou isso. Mas como assim? ele pinto Então vamos resolver esse negócio não. agora. Aqui, vamos lá. Ele mantém... Eu querer... Que queria... um pantone de... Desculpa, que pantone de pinto é esse? E gente? o pior foi o seguinte. Quando minha mulher teve aqui... Perguntaram a mesma coisa pra ela, qual era o nome que ela dava pro meu pinto, ela falou: estaca. Aí, você vê, ah, você, aí é? você vê a perspectiva de cada um. É, não é? é? Caralho, velho. Você vê? Ele, ele até olhou assim: amor. Que isso, mano? Certamente chamar o meu de tímido. Tímido e humilde, olha só. bela dupla mil... <laughs> certeza <laughs> é. Ai, ah. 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 ah, cara, olha, gente. Que delícia, viu? Que, que, que programa gostoso de verdade. Já ah, foi maravilhoso, foi, foi, foi incrível a, a gente... gente tá, se, tá se, se encaminhando infelizmente para os últimos momentos. Mas tem um, tem, uma, tem um negócio aqui que acontece no final de cada programa hum. que é agora vocês vão ter que dar um presente para gente, sabe? Pode, é. pode aquecer na garganta. Cantar pra... Não, você não vai cantar na Exatamente, a gente pode dar. Você não vai cantar Racun ah, na Mata. A, coisa não coisa ser, assim. a não ser que você queira muito cantar Racun <laughs> na Mata. Aí, quem sou eu para lhe impedir senhor Não, não pode, ah, a distribuidora não DVD. Posso, não não cara, pode, ter direitos. droga. Não é assim. Mas que não, coisa, amiga. mas que coisa. Não, mas o presente é muito simples. O Nilson já participou disso, ele sabe. Você vai escolher agora. Um próximo convidado para o nosso programa, você vai selecionar na sua lista de contatos e mandar um áudio para essa pessoa, falando: olha, eu estive aqui no Elementar, foi bacana ou não, né? Convidando Usando... como se vocês tivessem gostado. Exatamente. <risos> Convidando <risos> alguém aleatório, alguém que você acredita que daria uma bela Pode entrevista. Pode ser falso, gente. Nem, nem tem problema, não a gente é nem liga. Que você. Só não liga direto pra pessoa, que a pessoa pode falar é... não, aí fica chato pra nós. E aí manda um áudio então... pra pessoa. Agora? Nesse, Agora, maior... nesse momento? Agora Mas enquanto vocês vão pensando. Que horas aí? são, gente? Sá. 11 horas. Tá... Não, mas, mas, Todo mundo que eu conheço amanhã, tá dormindo, mas, inclusive mas, eu. É, é. É, se eu não tivesse aqui, eu ia estar dormindo. Não, com vendo, com certeza. É. Pelo amor de Deus. Não, é. A gente vai fazer um jabá aqui, vocês pensam aí. Enquanto vocês pensam aí... Se quiser, pode mandar uma mensagem de texto, se não quiser, ou manda o áudio amanhã pra pessoa, mas fala para nós quem é. Tá legal, tá, pode tá deixar. Bom, amanhã amanhã eu vou pensando Excelente. e mando para você. <laughs> ah, vai para nós aí, diretor. Queria agradecer, obviamente, a Magu Bebidas. Ei, tava faltando é, bebida no nosso Papo DVD, não uhum. falta mais, temos Magu Bebidas agora. Então, aqui ó, cachaça envelhecidinha no Carvalho DVD. Uma delícia, uma Maravilhosa. delícia. Maravilhosa. Parece Parece, parece um isso aí, é um sim. caramelo, meu Não. <laughs> Primeiro Moscou Mule, é, é pronto para beber, você enche de gelo canequinho, um espetáculo, já vem com a espuminha aqui junto, entendeu? É presente para os senhores, depois os senhores escolham qual os senhores ah, querem. Ah, obrigado, obrigado. Presente para os senhores, é, tá certo? Coisa, Mesmo Deus. não bebendo, pode, né, presentear alguém, dar para alguém. Claro. Isso aqui, ó, parece o também, gostosíssimo, maravilhosa, tá certo? E tem todos os licores da linha da, da Magu, tem licor de milho... De limoncello, de avelã, me ajuda. Doce de leite? Doce de leite. E aquele chocolate maltado. Que a gente não pode falar o um nome, uhum. que é aquele que era do milkshake. Então, assim, uma linha maravilhosa, arroba Mago Bebidas. É, atendimento ali é, o tempo todo, 24 horas por dia, ali, 7 dias por semana, entrega para todo o Brasil, direto de São Roque para o mundo, hein? Exatamente. Que maravilha. É. Tuti Pizza maravilhosa aqui, já jantados aqui, que maravilha. Levanta a caixa para nós, DVD, da Tuti Vamos Pizza, dá um... Olha é, só, Isso que... maravilhoso arroba elementar show arroba elementar show arroba não né só elementar show nosso ticket lá no aplicativo da tua pizza você ganha 12% de desconto é o refrigerante por nossa conta praticamente. é isso você pega aquela burutinho doce também fica ali Faz de graça para você é uma maravilha é, @tudopizzasalapem pizza melhor pizza de São Paulo disparado uhum. em nome de Jesus que eles estão com a gente que alegria viu é, é, estúdios voz aqui maravilhoso lugar onde gravamos são três estúdios a partir de R$100 a hora você pode tirar o teu podcast de papel pode começar a gravar eles te ajudam desde a parte da criação a parte de, de logo comunicação cortes edição enfim eles te ajudam em todo o processo, beleza? E também a Deca Estilo, que nos oferece todos os nossos personalizáveis aqui. As canecas também são presentes para os senhores, tá Ô, certo? Oi, meu Deus do céu! Ah, obrigado! Maravilha! Então, é? eles são presentes para os senhores, porque hoje a gente está dando presentes, hein? Que alegria! É, vocês pensaram em quem que vocês vão Não, chamar? Não, eu estou vendo aqui na minha lista, cara. O Niso agora, ele está com uma lista, cara. É Maravilhosa, porque ele está com um podcast, querido. você falou, tira seu, seu podcast, do papel, o NISO fez isso. E tirou, né? Niso, verdade. Tirei, cara. Sabe? Era tá, é é é um incrível. dos grandes episódios top com o Mauro. Pô. O, o Mauro é... tá ali no top 3. Não, de... não, quando é eu assisti, não, quando eu assisto. É... Mais de 100 mil views já. Caraca! É. É. Não Qu foi quase lá, monetizando isso, já. Olha, que é, beleza. Eu, eu assisti esse episódio e falei, Niso, eu queria muito vocês dois aqui no, no Elementar, sabe? Porque foi incrível, realmente. Foi, foi, foi foda. E, foi e você foda. tá recebendo, assim, uma galera incrível, né, Niso? Ah, obrigado. Cara, cara é. e é o mais difícil podcast, viu? É. É você uhum. convencer uma pessoa a sair de, de sua casa... Exatamente. Pra fazer um podcast. Ah, não, podcast não. Não, é, tem cara, muita cara, gente favor, que é. já tá saturada. Parece que estão oferecendo drogas às vezes, é. né? De não, é Quando isso. é drogas, acho que a pessoa vem mais feliz. <laughs> é. Né? é verdade. Acho é que é ver melhor não falar, ó, oh, tem um podcast lá, mas tem drogas. Aí, é. é é? Drogas. Achamos o um segredo então, Marcão. É isso. Já descobrimos o segredo do Nisso então. Eu tava Bacana. Tentando. Ah. Obrigado por liberar essa pra nós, hein? Bacana, hein? <laughs> é... Então, Nisológico, né? Pro pessoal, seguir lá. sim. Nisológico. Sim. Se inscrever lá e. quem que o senhor pensou aí para nós? Cara, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou. Tá aqui minha. minha... Eu, vou, eu vou fazer assim, ó. ó uhum. O primeiro que parar. Ai, que medo. Vai parar o cara da pizza. Orlando Drummond. Ih, não, tem... Se ele vier, eu tenho, nisso. Que, eu tenho que limpar <laughs> se, ele se, vier, ele vier nisso, se ele vier, se ele vier. Olha, na boa, olha, não vai se passar. Se ele vier nada. aqui, eu saio correndo. É. Eu também. Eu vou junto contigo. Porque de Não, verdade. não, só eu parei num aqui, falando sério. Eu parei num aqui, que foi lá no, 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 no podcast, que é o é um amendoim. Conhece o um amendoim? O Palhaço Amendoim? É. Ele foi lá, ele cobrou alguma coisa. <laughs> Aí eu falo mesmo aqui, ele cobrou. <laughs> Falando sério? É? Temos uma é. lista já, a gente é, guarda o valor lista. e. Porra, é. te guarda histórico e valor de cachê. A gente é. guarda, a gente guarda. Temos uma boa ah. lista. Mas ele cobrou em quê? Em dinheiro? Em, em dinheiro, em dinheiro, é. em dinheiro, Não era um cachê assim, Ele cobrou em cigarro e. <laughs> e é. mulheres. Cigarro e, e Escravas é. brancas. É. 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 Cara, vocês me fuderam agora, agora, porra. <laughs> Vem aí, Mauro, vai você aí. Agora eu fiquei, voltei a estaca zero aqui. Eita, Carlos de... Seidel. Carlos Seidel? É, o seu Madruga. Sim. É o Carlos Seidel é bom. uma boa, hein? Poxa. Maravilhoso. Maravilhoso. Fechado, fechado. Ele te agradece. Maravilhoso. Né? Se, ele, se ele te der o um ok e falar que tudo bem, manda o um contatinho dele para nós. Ok. Tá legal, pode deixar. Tomara que dê certo. Ok, vão trazer ele com, com o seu Nelson Xavier. Nelson Xavier? Não é o Nelson Xavier? Que o Nelson Xavier já morreu, já é o Nelson Não, chama o Xavier e o Drummond. Você quero quero abrir um Drummond. centro ah, de mesa é branca é quem isso? Quem é o Nelson Xavier? Não, ah, é. é eu ator. Nelson, Nelson Machado. Machado, Nelson. É Nelson, Machado. Machado. Nelson Machado. Então faz o seguinte, ó. Oh, oh, oh. Nelson, <laughs> <fica o meu. risos> Nelson Machado fica o meu. Nelson <laughs> Machado fica o meu. Vamos trazer os dois juntos. Tá pois boa, é, né? Vamos lá. trazer então o Nelson Xavier com o Orlando Drummond. As duplas são essas! Muda essa mesa Não. pra branca aqui, a é, gente se veste bacana. É exato. A <laughs> gente toma um passe pra poder limpar a energia, Exatamente. correr Excelente. solto. E, só, e se ele começar é. com. <laughs> Aí eu vou embora. Aí a gente corre, a gente só corre. Tá, então. gente é, tipo, Vamos dar é, a mão. Salchicha. Vamos dar a mão então. <laughs> pra encerrar, né? Rolando <laughs> Drummond. Uhum. Aí foi, papagaio, viu? né? É papagaio. É, papagaio. <laughs> gente, Ai, assim, é maravilhoso. Ó, eu só queria agradecer demais. Mas eu posso vender meu peixe aqui? Obviamente. Claro. Por por um pouco tarde, né? Porque essa hora não deve ter mais ninguém vendo. Né? Não, mas é o que <laughs> é. Esse é o seu episódio inteiro de podcast, é, né? Vai rodando. Você vai rodando. edita e bota essa fala lá no início, tá? Tá bom. Eu tenho um curso de dublagem chamado Versão Brasileira Você. Uhum. Só em cursonisoneto.com.br. Totalmente online, sem hora para fazer, sem hora marcada, hora que quiser. Isso me interessa. Olha aí, niso, sabe? a mim. cursonisoneto.com.br. Uhum. Legal. Legal. Bom demais. O seu Instagram neto, neto niso, niso. Neto Mauro niso. Ramos dublagem é o meu Instagram. Então, sigam esses, essas pessoas maravilhosas. Obrigado demais. Eu estou com prazer. Dono, sou um dor maxilar de tanto que a gente deu risada. Muito obrigado. <laughs> Foi muito divertido, muito gostoso. Muito, muito divertido, parado, muito gostoso. E <laughs> espero que vocês voltem aí. Porque, gente... assim, de novo, para variar, a gente usa um terço da pauta, é, o resto é, a gente verdade. fica falando besteira. <laughs> mas então, isso é bom. Então, é assim que é gostoso. Usamos quase. Eu tive que riscar as coisas em que eu ia pedir, mas tudo bem. É. Eu acho que segue o jogo. É. Acho que não dá nada. Mas obrigado demais, Vini. De verdade. Sim, obrigado Valeu, obrigado gente, a vocês. vocês. Pelo amor Tamo junto demais. Obrigado, DVD. Valeu, Marcão. Elementar que toda segunda. segunda a gente toda rende toda a quinta bem. Mais. Rende, rende, rende Pra caramba. Rende é demais. Um abraço. Tchau. Valeu.